foi dada a largada. A Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. Mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. É o completão, é o completão, é o completão. O melhor do Brasil é o cartão Azul, meu irmão. Muito boa noite, senhoras e senhores, sejam todos bem-vindos a mais uma transmissão ao vivo da FAF TV. Um emocionante confronto entre Cruzeiro de Arapiraca e Asa, válido pela Copa Alagoas, diretamente aqui do estádio Coraci da Mata Fonseca, na capital do Agreste, aqui no coração do futebol alagoano em Arapiraca. Arapiraca de grande poder econômico e do seu povo hospitaleiro. Estamos prestes a presenciar um embate repleto de rivalidade e paixão pelo esporte. De um lado, Cruzeiro, rebaixado do Alagoano, mas firme em busca da classificação do Grupo A na Copa Alagoas. É, tá em quinto colocado e uma vitória hoje chega perto ali da galera da parte de cima. Do outro, a equipe do Asa, tá de bem com a vida, classificado em segundo colocado no Campeonato Alagoano e também busca aí beliscar uma vaga aí na próxima fase da Copa Alagoas. Emoção que você acompanha aqui com a gente na FAF TV a partir de agora. É, prepare-se para acompanhar cada detalhe, cada lance desse jogo emocionante aqui no Coraci da Mata Fonseca. Ao meu lado está ele, o grande comentarista, para falar um pouco desse grande clássico, nosso querido comentarista Paulo Lira. Muito boa noite, Paulo! Boa noite para você, Robson Moreno, boa noite a todos os telespectadores que agora passam a curtir mais uma transmissão da FAF TV. Nessa super competição, adoro a Copa Alagoas, viu? E é um prazer trabalhar com você, Robson Moreno, pela primeira vez. E eu disse que adorava essa Copa Alagoas justamente pelo atrativo, né? Pelo que ela proporciona às equipes que disputam esta grande competição aqui de Alagoas, né? A Copa Alagoas 2024 Starbet FC, ela dá uma vaga na Série D de 2025 ao campeão. A condição também do campeão de disputar uma seletiva com o terceiro colocado para representar Alagoas na Copa do Brasil do ano que vem. Então tá todo mundo brigando, todo mundo querendo morder essas vaguinhas. Tivemos aí jogos importantes, né? Até agora já tem bola rolando, dois jogos com bola rolando, e o nosso jogo às 20 horas, mas o CSA venceu o CRB logo cedo lá no estádio José Gomes da Costa, na cidade de Murici, 1-0, o azulão em cima do Galo, e aí deu um passo importante para a classificação. Mas falando desse jogo daqui, é um jogo, diríamos que decisivo, a gente pode dizer assim. Apesar de ter mais uma rodada, o Asa ainda joga com o CSE no Fumeirão na próxima rodada, o Cruzeiro vai enfrentar o CSA no estádio Rei Pelé, e o clássico de hoje pode marcar, como você bem falou,
da classificação, né? Eu até brinquei aqui num vídeo que a gente fez para as redes sociais, que mesmo estando em quinto colocado, o Cruzeiro está melhor do que o Asa na terceira colocação do outro grupo. Até porque um grupo depende do outro, é assim o regulamento da Copa Alagoas, né? Um grupo joga contra o outro, então o Cruzeiro, além de ter que vencer para marcar pontos, precisa torcer pelas outras equipes que estão ali na sua frente para que elas possam não marcarem pontos e ela subir realmente na tabela, como você falou. O time hoje do Cruzeiro, um time praticamente titular, a gente vê aqui a escalação do time que vinha jogando e foi rebaixado também, como você falou, do Campeonato Alagoano da primeira divisão, com uma rodada de antecedência. Na verdade, eu nunca vi isso, faz tempo que eu estou no futebol, viu, Moreno? E 17, quase 20 anos já, eu nunca vi um time passar, né? Pode ser até que tenha acontecido, eu não esteja lembrado, mas recentemente não, 7 rodadas sem vencer. É complicado. Não conseguiu nem vencer, não conseguiu nem empatar, na verdade. Foram 7 derrotas. O rebaixamento do Cruzeiro foi vexatório, né? A gente pode dizer assim, a troca de treinadores, o preparo que foi feito antes, trazendo o Bruno Monteiro, que fez uma bela campanha com o Muricy o ano passado na Série A do Campeonato Alagoano da primeira divisão. O Bruno chegou, montou, não deu certo, trouxe o Adriano, tentou organizar os jogadores que estavam. A diretoria do Urso saiu atrás de reforço, conseguiu trazer alguns jogadores, mas não deu liga e o time foi rebaixado com uma rodada de antecedência e ainda perdeu o último jogo para o Hulk Praiano, para o Coruripe, na verdade. Isso. É o Hulk Praiano, o Coruripe lá no estádio Gerson Amaral. Do outro lado, eu vejo um Asa muito preocupado com o jogo de hoje. E eu vou te explicar por quê. Porque se o Asa não vence aqui e não passa pelo CSE nas semifinais do Campeonato Alagoano, corre o risco de ficar sem calendário. Tudo bem, tem ranking, tem muita coisa envolvida, mas nos pontos, na briga direta, o Asa pode ficar sem calendário. Por isso a importância desse jogo aqui. Mas a gente vê o Rodrigo Fonseca mesclando sua equipe com aquele mesmo tradicional 3-6-1, é um risco, né? Os três zagueiros e tal, porque tem esse jogo importante contra o CSE no próximo final de semana. Também é outro, o maior clássico do Agreste, né? Não é nem Cruzeiro de Arapiraca com o Asa de Arapiraca, apesar deles serem da mesma cidade, mas o grande clássico, o clássico que tem histórias, até porque a história do Cruzeiro é recente, principalmente com esse novo CPF, né? Esse novo CNPJ. Então, assim, a gente pode dizer que o grande jogo mesmo do Asa é no final de semana contra o time do CSE pela semifinal, primeira partida sendo jogada lá no Juca Sampaio. E o jogo daqui carece realmente de muita atenção do time do Asa por tudo isso que eu falei. E a gente vê que ele dá uma mesclada. A gente viu também que o Anderson Feijão está escalado. Daqui a pouco você vai trazer toda... Eu gosto muito do futebol do Anderson. Vejo o Anderson como uma pessoa que veste a camisa, né? Um jogador, um cara que veste a camisa do clube, além de ser um baita atleta, né? Estava machucado, desfalcou o Asa em várias partidas, voltou contra o Internacional ainda meio que, né, se recuperando, tentando pegar ritmo de jogo, e hoje é o titular, é o grande destaque desse time do Rodrigo Fonseca. Como você falou, é o terceiro colocado, são 5 pontos em 4 jogos, muito pouco para o Asa, que se preocupou mais com o Campeonato Alagoano do que com essa própria Copa Alagoas, mas agora levanta a cabeça e diz: eu preciso dela também. E para isso tem que vencer. E o Asa, né, que ficou num grupo que hoje ainda tem CSE e Aliança, Penedense e Muricy, que estão jogando. Daqui a pouco a gente vai também dar uma pincelada nesses resultados, porque há importância, até para a gente diagnosticar dentro do jogo, a necessidade do Cruzeiro e do Asa, mas eu queria falar justamente da classificação. O Asa está no grupo B, é o terceiro colocado, com 5 pontos, mas o CSA, que é o segundo, venceu e foi para 9 pontos. Tinha 6 pontos, foi para 9 pontos. O Muricy, agora jogando contra o Penedense, empatando, se tiver empate, ele passa a ter 11 pontos. Então, uma necessidade muito grande de vencer o Cruzeiro hoje para ainda na última rodada tentar brigar por uma classificação e torcer para que esses dois não marquem pontos. Já o Cruzeiro, que eu disse, tá mais fácil para o Cruzeiro, mesmo ele estando na quinta colocação, é porque ele tem 6 pontos e o segundo colocado tem 9, o CSE. Então, vamos lá que o Aliança faça uma
sei lá, uma zebrinha, né, pelo que vem o Aliança, que é o último colocado, Desportivo Aliança do Grupo B, vença o CSE, surpreenda. Talvez o CSE esteja ligado no jogo do final de semana e o Aliança ganhe. Então o Cruzeiro, vencendo o Asa hoje, ele já encosta na parte alta da tabela junto com o CSE. Por isso a importância desse grande jogo e por isso que o torcedor aqui de Arapiraca está chegando, torcedor do Cruzeiro, torcedor do Asa, para mais uma partida decisiva, penúltima rodada dessa fase de classificação dessa maravilhosa Copa Alagoas. Emoção para você, torcedor ligados aqui na FAF TV, como você falou, bem falou, frisou aí, Paulo. A Copa Alagoas, ela dá o direito de você participar da seletiva da Copa do Brasil. Diríamos que acesse mesmo, né? Acesso à Copa do Brasil. E a equipe do Asa precisa muito, como a equipe do CSA também, que agora está jogando todas as suas forças na Copa Alagoas, porque foi eliminado do Campeonato Alagoano. Então, o técnico Rodrigo Fonseca, ele arrisca muito nessa questão de mesclar o time jogando hoje aqui contra a equipe do Cruzeiro, né? Mas mantém uma base, né? Uma coerência no que ele vem trazendo dentro da competição do Campeonato Alagoano, mantendo os três zagueiros, dois alas. Tem aqui, a gente arrisca um 3-6-1, mas a gente acredita que também o Anderson Feijão vai colar mais no João Vitor para ser aquele segundo homem de ataque. Vamos ver como é que eles vão se comportar. Pelo menos no papel aqui a gente tem visto isso aí e tem visto também no Campeonato Alagoano. Então, pelo menos ele manteve, né, uma coerência, já tem aqui o Cachito no banco, né, o Romarinho, que é uma grande promessa do futebol alagoano, camisa 17, está no banco, provavelmente deva entrar dentro, né, do decorrer da partida. Então vamos ver como é que o Rodrigo Fonseca preparou, inclusive nós vamos descer e bater um papo com o Fonseca, vamos bater um papo com o Adriano, para entender basicamente, né, o Adriano, porque colocou, a gente já deu um spoiler, olhando aqui, né, a sua escalação, que é um time titular, é um time que joga no 4-4-2, tem o Aurélio como titular, o Paulinho assumindo a titularidade na lateral, que é muito forte, né, essa bola do Paulinho alçada na área. Paulinho é um veterano, jogador do futebol alagoano, mas joga muita bola, né? A gente encontra, inclusive, nos estádios, jogadores que pararam de jogar, como o Ivanzinho, como outros atletas que teriam futebol, né, para jogar até hoje nesse Campeonato Alagoano e também na Copa Alagoas. E é o caso do Paulinho, né? É incansável, é imparável. Mas agora o Paulinho vem aí ajudar hoje, tentar ajudar o Adriano Rodrigues a fazer uma bela partida e quem sabe sair com a vitória hoje aqui do Fumeirão. Do lado Paulinho, do outro lado o Feijão, né, que voltou de contusão, jogou contra a equipe do CRB no último final de semana, onde a equipe do Asa venceu, né, a equipe do CRB, claro, foi a equipe reserva, mas aí o torcedor não quer saber dos três pontos. E como foi importante, né, esses três pontos, porque havia aquela situação do jogo do CSE contra o CSA e ficando em segundo colocado, o Asa traz o segundo jogo do Campeonato Alagoano para suas dependências. Ou seja, no dia 17, se eu não estiver enganado, a federação já passou esse, né? É 9-10? Isso. 16-17. No 17, meu amigo, isso aqui vai ser realmente um fumeirão. Vai estar fumaçando, porque a torcida vai prestigiar contra o CSE. E dependendo do que acontecer na primeira partida, que acontece já nesse final de semana, né, dentro do Campeonato Alagoano, a importância de vencer e dar ritmo também ao Feijão, como eu disse, é o grande destaque, né, dessa escalação aqui, né. Gosto muito do Flávio Souza, tem entrado, feito gols. Não entendo por que ele não está aqui no lugar do João Vitor, né, do João Victor. Mas, assim, o Rodrigo treina, ele que está acompanhando. A gente só está aqui pegando a escalação porque a gente não acompanha mais treino e a gente não sabe o porquê. O Flávio Souza, que tem se destacado, feito gols em quase todas as partidas, hoje em reserva. Mas, com certeza, entrará no decorrer da partida. Muito bem, esse é o Paulo Souza fazendo a sua avaliação sobre esse grande clássico. Daqui a pouquinho ele volta, vai estar lá embaixo trazendo as entrevistas aí com o técnico Adriano Rodrigues, da equipe do Cruzeiro, e também o técnico Rodrigo Fonseca, da equipe do Asa. Emoção do futebol pra você ligado aqui, é o grande Paulo Lira, é o nosso comentarista. Mas pode ser Souza também, cara. Porque meu nome é Paulo Augusto de Souza Lira. Muito você bem. Você não tá errou. Certo. Tá bom, então. Coisa boa. Forte abraço pra toda a turma ligado aqui no nosso chat. Forte abraço aí pro pastor. Tem pastor aqui nos assistindo hoje, hein? Nos abençoando nessa transmissão, nesse grande clássico. Também um forte abraço aí pro Kevin Paixão. Tá dizendo que vai ser 2-1 pro Cruzeiro. O Ronald Eduardo tá falando aqui, o Asa jogará time 100%, não vai não, hein? Vai vir mesclado. Vamos lá, galera. Você ligado aqui com a gente, já vai compartilhando o nosso link no WhatsApp, no Facebook. Chama a turma para curtir esse grande clássico entre Cruzeiro
e Asa, meu amigo. É você ligado aqui com a gente, a gente trazendo as emoções desse grande clássico aqui pra você. É isso aí. Olha só, descubra o que é ser completão com o cartão Azo Benefícios. Diversos benefícios e vantagens em um só cartão. Acesse azobeneficios.com.br e peça já o seu. É isso mesmo. A Prefeitura de Maceió entrou em campo para apoiar a Copa Lagoas 2024. E quem sai ganhando somos todos nós, amantes do futebol. Que beleza! As duas equipes já estavam fazendo trabalho de aquecimento aqui no gramado, já voltaram para o vestiário e daqui a pouquinho estão de volta, não é isso, Paulo? É verdade. E como você é o meu cicerone, eu considero como um chefe, é quem manda em mim, eu vou pedir a permissão para descer e lá no tapete verde do estádio Fumeirão para tentar falar com os técnicos, né, com o Rodrigo Fonseca, também com o Adriano Rodrigues. Enquanto isso aí, você vai tocando, porque o caminho é longo. Isso. Mas daqui a pouco eu falo com você tá direto certo. Lá do tapete verde aqui do Coraci da Mata Fonseca. Beleza, okay? Grande Paulo Lima, daqui a pouquinho estará trazendo aí as entrevistas com o técnico Adriano Rodrigues, como a gente falou, a da equipe do Cruzeiro, o técnico da equipe do Cruzeiro, e também o Rodrigo Fonseca, o técnico da equipe do Asa. É o Asa Gigante. Os torcedores vão chegando aos poucos aqui nas arquibancadas do Fumeirão. E daqui a pouquinho a bola rola às 20 horas para você ligado aqui na FAF TV. Vamos um breve intervalo, voltamos daqui a pouquinho em definitivo, trazendo as escalações, também as entrevistas com os técnicos de ambas equipes, beleza? Voltamos daqui a pouquinho, não sai daí não, vem com a gente, vem com a FAF TV na Copa Lagoas. Oitada largada, a Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azo tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azo tem de tudo, é benefício de montão. É o completão, é o completão, é o completão. O melhor do Brasil é o cartão Azo, meu irmão. Muito bem, de volta aqui na FAF TV. É, pra você ligados aqui no nosso canal no YouTube, hoje Copa Lagoas, quinta rodada da Copa Lagoas, Cruzeiro e Asa. É, mano, as duas equipes já estão ali perfiladas para a execução do hino nacional brasileiro. Daqui a pouquinho traremos a entrevista com os técnicos das duas equipes. Você ligado aqui com a gente, forte abraço pra você, torcedor. Forte abraço pra toda a turma ligada aqui com a gente. Trabalhamos no oferecimento de Prefeitura, Prefeitura de Maceió, é meu amigo, Prefeitura de Maceió entrou em campo para apoiar a Copa Lagoas 2024 e quem sai ganhando somos todos nós, amantes do futebol. É isso mesmo, daqui a pouquinho a bola vai rolar para você, torcedor ligado aqui conosco. Vamos, as duas equipes já estão ali perfiladas para a execução do hino nacional brasileiro.
Muito bem, a execução do hino nacional brasileiro. Vamos lá no gramado com Paulo Lira, trazendo a entrevista com Adriano Rodrigues, técnico do Cruzeiro. Vamos lá. Começa. Ai, graças a Deus esse hino, viu, Moreno? Porque chegar aqui no gramado para um cara que está fora de forma não é fácil. Você não, você está sempre em forma. E eu quero saber se seu time está em forma hoje. Como é que vem o Cruzeiro para enfrentar o Asa, um grande jogo e um jogo decisivo, a gente pode dizer assim, dentro da competição. Boa noite, Adriano. Prazer falar contigo. Boa noite, prazer é meu. É verdade, né? É uma decisão para a gente se preparou bastante, né? Tiramos alguns jogadores do último jogo contra a equipe Cururipe, até porque a sequência vinha bastante desgastante, jogos quarta, domingo. Procuramos preservar isso para que eles possam entrar hoje, fazer um grande jogo e a gente buscar essa vitória e para buscar a classificação. Eu estava falando, inclusive, da importância, né, da chegada do Paulinho, né, como lateral. Também tem o Aurélio, que é um grande... Apesar da campanha que o Cruzeiro fez na primeira divisão, mas o Aurélio é o grande destaque dessa equipe. É verdade, né? O Aurélio já vem fazendo grandes jogos, né? Ele é um meia aqui de construção, raro até no nosso futebol. Então ele vem fazendo as boas participações desde a Série D do ano passado. Obrigado, Adriano. Sucesso aí na Copa Alagoas. Tá aqui, eu vou conversar. Tomei um susto, viu, Moreno? Quando eu saí ali do corredor, aí vi o Rodrigo Fonseca vindo de frente para mim. Eu digo, poxa, professor, o senhor não ia estar lá embaixo? Mas ele está com a virose e hoje quem vai assumir é o Túlio Delvec. Daqui a pouco eu chamo... Lucas, desculpa, Lucas. Chega aqui logo então. Dá para a gente já matar logo isso aqui, conversar com você. Hoje está assumindo aqui, até errei o nome. Desculpa aí, tá? Ô, Lucas, eu queria saber como é que vocês armaram essa equipe do Asa. Eu estava falando agora há pouco lá em cima da importância desse jogo, não só nessa temporada, para a próxima temporada. Então é um jogo realmente muito difícil para o Asa. Os dois jogos que vão acontecer são três duelos contra o CSE, dois pela Copa, né? De dois pelo Campeonato Alagoano e um pela Copa Alagoas. Como é que você armou junto com o Rodrigo essa equipe para encarar o Urso hoje à noite? Boa noite a todos. Mais uma vez, né? Nós somos uma equipe, né? Tanto da comissão técnica como dos jogadores. Então, os jogadores são aptos, são jogadores que estão acostumados a ser titulares nas equipes, né? Essa equipe que dessa formação que a gente está entrando. Então, a gente acredita que vai fazer um bom jogo. É bom para dar ritmo também aos jogadores que vêm jogando menos, né? Então, e o jogo é extremamente importante. Um clássico da cidade, uma atmosfera diferente, né? A gente sabe da responsabilidade que a gente precisa do resultado. Então, a gente vai em busca desse resultado para continuar vivo na competição, né? E também como preparação para os jogos das semifinais que vão vir. Mesmo com essa mudança em algumas peças, mas o esquema é o mesmo, né? Sempre com três zagueiros, jogando com essa é a filosofia do Asa nessa temporada, né? Sim, a gente tem alternado, né, com dois ou três zagueiros, mas essa formação é muito boa, nós temos muita competência entre os zagueiros, né? Então a gente está bem confiante na saída de bola deles e na construção de jogo, para a gente poder fazer um bom jogo e buscar o gol a todo momento. Obrigado, tá? É o Delvec aqui conversando com a gente, auxiliar do Rodrigo, e que está aqui no estádio. Tá logo ali, bem pertinho de você aí, viu, Moreno? Mas tá com a virose. Inclusive, eu disse, e agora? Eu vou entrevistar você ou outro? Ele disse, não, o outro que tá dentro do campo. Eu digo, então tá bom. Eu vou lá no tapete verde. Tá quase tudo pronto aqui pra bola rolar neste grande jogão na Copa Alagoas. Eu volto com você, Moreno. Valeu, Paulo Lira. E vamos à escalação do mandante do jogo de hoje. Cruzeiro, põe na tela. O número 1 é o Jefferson. 2 é o Neilson. 3 é o Veracruz. 4, Neguete. 16 é o Paulinho. 5 é o Jair Amaral. 8 é o Celestino. 10, Aurélio. 22 é o Lessa e o número 7 é o Paraíba, Vitor Paraíba, e o camisa número 11, Adílio. A escalação aí na tela pra você, com o Asa Gigante. 12, Flávio. 26, Jean-Peter. 3 é o Nuno, 4 é o Rômulo, 2 é o Everton, 5 é o Zé Wilson, 25 Menezes, 10 Feijão, 18 Saião, 28 Miguel e 9 João Vitor, o técnico Rodrigo Fonseca. E a equipe de arbitragem que vai comandar essa partida é o José Jaini, o auxiliar Wellington Thiago, o auxiliar número 2 Carlos Alberto e o quarto árbitro Carlos Vitor. Tudo pronto para a bola rolar para você, torcedor, aqui no Fumeirão. É, o estádio Coraci da Mata Fonseca, todo reformado, lindo, bonito, com os torcedores chegando aos poucos aqui na arquibancada. Tudo pronto para a bola rolar para você, torcedor, ligado aqui conosco. É Copa Alagoas 2024 e a bola rola para você, ligados aqui na FAF TV. Emoção do futebol, vamos juntos fazer a melhor transmissão de Alagoas, galera. Que beleza!
A bola sai pela linha lateral, é posse de bola para a equipe do Cruzeiro fazer a cobrança. Já cobrado. Vem com ela por ali, trabalhando a bola ali, o Celestino de costa para a marcação. Tentou o toque mais na frente, melhor ali para o Zé Wilson. Recupera essa bola para a equipe do Asa. Vem trabalhando a bola ali o Rômulo. Volta a bola mais atrás, conduzindo por ali o Nuno. Abra a jogada pelo lado direito. Nuno recebe novamente no setor defensivo. Tenta o toque mais na frente. Faz a abertura da jogada, vem trabalhando essa bola. Ali o Miguel. Pelo lado esquerdo vai conduzindo a bola para o campo de ataque, equipe do Asa. Olha o Miguel, domina, sai da marcação no primeiro, prende a bola no campo de ataque, volta a prender a bola com o Zé Wilson. Agora quem recebe é o Bruno Menezes, volta a prender a bola mais atrás. A equipe do Asa com Jean-Peter. O Bruno Menezes volta a prender a bola mais atrás com Jean-Peter. Vai trocando passe no setor defensivo. Vai conduzindo a bola a equipe do Asa Gigante. É Copa Lagoas aqui para você, torcedor. Olha a enfiada de bola, tira a defensiva da equipe do Cruzeiro. Apertadinho ali atrás, tenta sair jogando. Zé Wilson recupera essa bola no bate-rebate. Vai recuperando essa bola ali. De primeira, o Rômulo chuta essa bola no gol, mas a bola sai pela linha de fundo. É tiro de meta para a equipe do Cruzeiro fazer a cobrança, já cobrado. Vem saindo jogando a equipe do Cruzeiro. Tenta o toque mais na frente, foi derrubado. E aí, jogo parado, posse de bola. Falta ali em cima do Vitor Paraíba. Bola já em jogo. Vem conduzindo por ali o Neilson. Tenta a enfiada de bola pela ponta direita. A bola vai saindo pela linha lateral. Lateral, posse de bola para a equipe do Asa fazer a cobrança. Quem tentava fazer o domínio por ali era o Lessa, né? Mas aí a bola foi muito forte. E aí, lateral para a equipe do Asa fazer a cobrança. Aí o Miguel. Miguel domina, tentou sair a marcação. E mais uma vez a bola sai pela linha lateral. Chegando por ali, o Miguel para fazer a cobrança de lateral pelo lado esquerdo. Olha aí, enfiada de bola no campo de ataque. Esvalou de cabeça ali o João Vitor. Olha o Jefferson, sai de qualquer maneira, desafoga ali atrás. A bola mais uma vez sai pela linha lateral. Você ligado aqui com a gente no YouTube, obrigado pelo carinho, torcedor. Forte abraço aí para o Janiel, a Larissa, ligado aqui com a gente. Olha aí, tomada de bola, jogo parado, né? Ficou sentindo ali o jogador do Cruzeiro. Uma chegada forte ali do Bruno Menezes. Bruno Menezes foi lá conferir, pedir desculpas. Tá sentindo ali o Lessa, né? Tá sentindo ali o toque no tornozelo. E aí é posse de bola para a equipe do Cruzeiro. Bola já em jogo. Olha o Vera Cruz. Volta prendendo a bola mais atrás ali com o goleiro Jefferson. Vera Cruz. Domina, sai da marcação no Feijão. Ih, saiu errado. Sai jogando o Miguel, sai da marcação no primeiro. Chega por baixo, tirando essa bola de qualquer maneira. Mas jogo parado, né? Derrubou dois de uma vez só ali, né? O Rômulo veio com gosto de gás e derrubou dois logo de uma vez. E aí tá sentindo ali os dois jogadores da equipe do Asa. Tá sentindo ali, tá chegando a equipe médica para fazer o atendimento. Uma saída de bola complicada da equipe do Cruzeiro. Quando ali o Miguel roubou a bola. E aí tentou um contra-ataque fulminante ali para cima do Cruzeiro. Tá sentindo ali os dois jogadores. Não tô conseguindo ver daqui. Mas parece que está tudo bem, né? Não é o Miguel, né? Tá se levantando agora. Muito bem. E o outro era o Rafael Saião. Ah, o Rafael Saião. Camisa 18. Tá certo. Muito bem, galera, você ligado aqui com a gente, vamos juntos, aqui com a FAF TV. Mandar um forte abraço aí pro Paulo Sérgio, ligado aqui na nossa transmissão. Olha a saída de bola, vem trabalhando por ali o Neguete. Ele abre a jogada. Olha a saída de bola complicada da equipe do Cruzeiro. Vem por ali o Neilson, tentou o toque de primeira por elevação, uma bola sai pela linha lateral. Mais um lateral para a equipe do Asa fazer cobrança e o árbitro. Esse é o Rômulo. Domina, levanta a cabeça, tenta o toque por elevação. Ali para o João Vitor. Faz a proteção, uma bola sai pela linha lateral. Mais um lateral para a equipe do Asa, agora pela ponta esquerda. Próxima bandeira de escanteio. Você ligado aqui com a gente, obrigado pelo carinho, torcedor. Emoção para você aqui na Copa Lagoas. Olha a bola levantada na grande área, tira a defensiva de qualquer maneira. A bola sai pela linha lateral, pelo lado esquerdo. Mais um lateral.
Olha aí, lateral já cobrado. João Vitor domina de costa para a marcação, chega a marcação forte em cima dele, tomou de assalto. Olha o Asa chegando na entrada da grande área, chute ali do Bruno Menezes, a bola explode na defensiva, já sai jogando em velocidade. Olha para a equipe do Asa, põe a bola derrendo ali ali é o Rômulo. Rômulo domina, entrega a bola para o Zé Wilson, volta prendendo a bola mais atrás agora com o Nuno. Aí dominando a bola a equipe do Asa. Abra a jogada pelo lado direito. Vai pra cima, peita a marcação. Olha o Everton. Tentou sair a marcação do primeiro ou do segundo. Tentou fazer o cruzamento. A bola sai pela linha de fundo. É tiro de meta para a equipe do Cruzeiro. 5 minutos jogados. Dá para fazer a sua primeira avaliação aí, Paulo? Dá. Dá para dizer que o Asa tem um volume de jogo maior do que o do Cruzeiro, inclusive na marcação. Por essa imagem a gente percebe aí que a ordem, né, do Lucas Delvec, o treinador auxiliar que está hoje ali, o interino, à beira do gramado, manda marcar alto, né, fazer aquela marcação na saída de bola do Cruzeiro e por duas vezes conseguiu roubar a bola ali, quase chegava a um ataque fulminante, como você falou, que o fulminante é aquele que consegue ter pelo menos uma situação clara, manifesta de gol. Então o Asa tem mais volume, trabalha a bola com mais qualidade, o Cruzeiro parece que está meio assustado nesse início, inclusive com esse tipo de marcação. E tem um fato curioso, viu? Daqui a pouco eu falo em relação, porque muita gente está perguntando aqui, porque o atacante Thiaguinho, recém-emprestado ao Asa pelo Cururipe, não está mais vestindo a camisa do Alvinegro. Daqui a pouco eu explico. Tá certo. Tava até olhando aqui a escalação e não vi o Thiaguinho por aqui. Olha a saída de bola. Feijão de costa para a marcação, tentou fazer o domínio, levou um toque ali atrás. Até porque seria um jogo para ele, né? É um jogo para ele pegar mais ritmo, conhecer mais os seus companheiros. Lógico que ele veio recém-chegado aí do Cururipe, fez um belo campeonato, se destacando, né, pelo Hulk Praiano, mas está aqui, ó, o regulamento da Federação Alagoana de Futebol indica que os jogadores que estejam disputando os estaduais, né, o Alagoano e a Copa Alagoas, não podem jogar, atuar por mais de uma equipe na mesma edição, no mesmo ano. Então por isso que o Thiaguinho foi devolvido ao Cururipe para ele terminar lá a campanha do Cururipe, que joga amanhã, inclusive, pela Copa Alagoas contra o Zumbi lá no estádio Gerson Amaral. E com certeza o Asa deve fazer umas novas investidas num jogador para a disputa do Campeonato Brasileiro da Série D. Tá certo. E o Thiaguinho é um jogador insinuante, né? Um jogador rápido. Que a gente joga pouco bem pelos viu lados, isso, né? No isso. Futebol de Alagoas durante esse período de 2024. É aquele cara que vai para cima, né? Que faz aquele X1, gosta muito de ir na linha de fundo, ajuda bastante na marcação. Isso. Pequenininho, rápido, ligeiro. Esse é um jogador interessante, inclusive para esta competição que é a Série D. Muito bem. A bola tá rolando aqui na Copa Alagoas 2024 e a galera comemora o apoio da Prefeitura de Maceió. É, meu amigo, com a mesma alegria que comemora um golaço. Que beleza. E teve choque ali de jogador, hein? Tá sentindo ali o jogador do Cruzeiro. Tá chegando por ali a equipe médica para fazer o atendimento. Como a gente tava falando do Thiaguinho, Paulo, como você falou, falta muito esses jogadores que quebram as linhas ali da defesa, né? Jogadores que vão para cima e sempre trabalhando a bola pelos lados. E a gente tem uma carência muito grande desses jogadores no futebol alagoano, né? É verdade. E quando se destaca assim, né, rapidamente as equipes, né, procuram levar para as disputas das competições que ainda seguem, né, nessa temporada. Eu achei muito legal, inclusive por trabalhar muito no Campeonato Alagoano, a gente está muito próximo, né, como repórter e tal, está muito próximo do... E a gente vê os burburinhos, os bastidores, e o Thiaguinho já vinha se destacando e muitos se perguntavam por que não contratá-lo para uma Série D. O Asa teria que trazê-lo para uma Série D, inclusive até o próprio CSA, né, para uma Série C. Isso. E aí o Asa saiu na frente, contratou o atleta, mas infelizmente não pôde atuar, né, pegar esse ritmo de jogo, pegar essa cancha hoje aqui na Copa Alagoas, conhecer mais os seus atletas e a filosofia do treinador Rodrigo Fonseca para a sequência da temporada. Tá certo. Olha a saída de bola da equipe do Asa. Tenta sair jogando ali pela meia direita. Tenta o toque por elevação. Ali pro João Vitor. A bola vai sobrando ali pro Vera Cruz. São Paulinho. Domina, tenta o toque mais à frente. Vem buscar essa bola pelo meio, Celestino. Foi derrubado, pediu falta, o árbitro disse que está valendo. Feijão de primeira. João Vitor domina de costas, a marcação vai fazer o giro. Pediu falta, foi derrubado. Mas aí o árbitro não foi na dele. E segue o jogo.
Olha o Neilson, traz jogada por dentro, apertadinho, tenta sair jogando a equipe do Cruzeiro. Na bola longa, vai sobrando para a equipe do Asa. Sai com muita tranquilidade ali com o Nuno. Esse é o Flávio. Faz a abertura da jogada ali com Jean Peter. Domina, procura aproximação, vem buscar essa bola ali, o Zé Wilson. Olha, o Zé Wilson deu o toque mais atrás. Rômulo apertadinho. Sai jogando com o Nuno. No setor intermediário, no setor defensivo, Jean Peter domina. Tenta o toque em profundidade, melhor para a equipe do Cruzeiro, recupera essa bola. Olha aí. Bruno Menezes, sai da marcação, entregou para o Feijão, vai encarregando a bola para o campo de ataque em velocidade. Domina, Miguel, dominou, peitou a marcação, levantou a cabeça, cruzamento no segundo pau. Dominou bonito, escapuliu essa bola. Ainda ele, olha o chute de longe, a bola por cima do gol. Só tiro de meta para a equipe do Cruzeiro. A chegada boa da equipe do Asa, mas aí faltou aquele tempero final, né, Paulo? É verdade, é aquilo que eu falei, né, na primeira intervenção, quando você me perguntou, já dá pra fazer uma análise? Daí é fácil ver, mais uma vez, ó, a imagem é clara, a movimentação do Asa na marcação, na saída de bola do Cruzeiro, dificultando um pouco essa saída, né, o Cruzeiro não consegue fazer a saída com qualidade e aí falta, quando roubar essa bola, fazer o que você falou e o que você pediu, tocar com mais qualidade para que o atacante possa, na verdade, ficar, né, com a situação clara e manifesta de gol. Estava até olhando aqui a ficha do João Vitor, né? João Vitor Aguiar, atacante de 22 anos, natural de Lagoa da Canoa, jogador que saiu do Asa, foi para a Europa, voltou e está aí como titular. Porque eu estava cobrando hoje o Flávio Souza, né, que veio do Sport, que é outro garoto também, tem marcado vários gols para o Asa no campeonato, não só no campeonato alagoano, mas também na Copa Alagoas, na sua estreia, marcou dois gols recentemente numa partida, né? Na última partida, não lembro agora qual foi o jogo, mas vem fazendo vários gols. E eu questionava o porquê o Rodrigo e o Lucas Delveco não colocavam ele como titular e o porquê o João Vitor estava entrando como titular. Mas está explicado aí, né? O João Vitor tem mais tempo de casa. Tá certo? E tem a mesma característica, né? Joga muito dentro da área. Muito bem, olha a enfiada de bola. Vem trabalhando a bola pela ponta canhota ali o Lessa. Marcação dupla em cima dele. Vão tá prendendo a bola mais atrás, a equipe do Cruzeiro vai trocando passes. Domina ali o Celestino, foi derrubado, pediu falta, tá valendo. João Vitor domina, recupera essa bola para a equipe do Asa. Já sai jogando, Saião vem conduzindo por ali pelo lado direito. Marcação forte em cima dele, é obrigado, volta, falta, tá valendo. João Vitor domina, recupera essa bola para a equipe do Asa. Já vai virando o jogo. Boa bola para o Miguel, pela ponta canhota, dominou, peitou a marcação, ainda ele. Domina, sai da marcação, bateu e foi para fora. Ele fez tudo certo, né? Fez tudo certo, balançou, saiu da marcação, mas na hora do chute a bola saiu mascada. E aí, a bola foi pra fora, sem perigo ali pro goleiro Jefferson. Tá aí na tela pra você ver. Pedalou pra cima, bateu. A bola foi rasteiro no canto, saindo ali à direita do gol do Jefferson. Olha a saída de bola da equipe do Cruzeiro. Aperta a marcação ali o Feijão, deu certo. Mas aí o toque mais uma vez ali do Miguel não foi correto. Fez a pressão e a bola saiu pela linha de fundo. É tiro de meta para a equipe do Cruzeiro. Se ligado aqui com a gente no nosso canal no YouTube, Jussier, Carlos Almeida, o ABC também ligado aqui conosco. Forte abraço para toda a galera ligada aqui na nossa transmissão. Que beleza! É a Copa Alagoas aqui na FAF TV. Olha aí o Vera Cruz. Vai cercando por ali o Feijão, né? Aí o Vera Cruz é obrigado a voltar essa bola ali com o Jefferson. Neguete, abre a jogada com o Paulinho. Tenta sair jogando melhor para a equipe do Asa. Sai jogando. Ih, sai da marcação bonito. Olha aí, João Vitor dominou na entrada da grande área. Sai da marcação do primeiro, fez a tabelinha. Tira de qualquer maneira ali o Vera Cruz. Tirou no momento preciso o Vera Cruz. Quando o João Vitor chegava para sair da marcação. E aí, é escanteio para a equipe do Asa. Desce todo mundo para a área do Cruzeiro. Tem a chance de abrir o marcador agora a equipe do Asa nessa cobrança de escanteio. 15 minutos jogados desse primeiro tempo.
Olha o Feijão. Feijão disse, deixa que eu bato. Chegando ali o Feijão, camisa número 10, voltando de contusão. Olha o Feijão, perna direita, levantamento na marca penal. A bola passou por todo mundo, sobrou para o Rômulo, bateu para fora. A bola sobrou para ele, dominou. Mas aí na hora do chute, olha aí. Dominou, meio estranho ali, mas na hora do chute foi meio lascado. Meio não, né? Foi lascado, né, Paulo? Como chega fácil, né, o Asa, né? Tá precisando caprichar mais nesse chute, no arremate final aí. E como você diz, né, furar as linhas, para isso o Feijão tem que se deslocar um pouco mais para deixar em condição o João Vitor para fazer de frente, né, esse arremate. A bola sobra toda hora, o Asa continua marcando muito em cima e o Cruzeiro meio atordoado ainda não conseguiu passar do meio campo. Muito bem. Já passamos os 15 minutos. 0-0, marca o placar para você ligado aqui na FAF TV. Olha o Paulinho. Domina atrás, jogada por dentro, vem conduzindo por ali o Celestino. Domina, vem carregando a bola, pede pelo meio ali o camisa número 10, ali o Aurélio. No corredor central ele vai carregando a bola. Já passou ali o Neilson. Pede Neilson pela ponta direita. Prende a bola ali o Celestino. Volta a bola mais atrás, agora com o Celestino. E aí Amaral abre a jogada com o Paulinho pelo lado esquerdo. Esse é o Neguete. Vem com o Vera Cruz. Pintou enfiada de bola, toca errado, né? A equipe do Cruzeiro erra muito passes nesse início de jogo. João Vitor volta aprendendo a bola mais atrás. Tenta sair jogando para o campo de ataque a equipe do Asa. Olha o Miguel. Começa ali atrás agora com o Nuno. Jean-Peter. Olha o Feijão. Prende a bola, Feijão, procura aproximação. Tentou o toque para o João Vitor, sem sucesso. Neguete recupera essa bola para a equipe do Cruzeiro. Tentou o toque por elevação. Ali para o Adílio, melhor para a equipe do Asa. Recupera essa bola novamente, olha o Feijão. Saião tentou fazer a ultrapassagem, não deu. Melhor para a equipe do Cruzeiro, recupera essa bola. Aurélio. Neilson, Aurélio. Tenta o toque. Mais na frente. Esse é o Lessa. Domina Lessa. Aurélio dominou de calcanhar. Chega ali o Lessa. Tentou fazer o domínio. Pediu falta. Tá valendo. E aí? O Miguel tentou evitar a saída. A bola sai pela linha lateral. Chega ali o Adílio para fazer a cobrança. Mas deixou ali para o Neilson. Aurélio. Neilson domina. Volta mais atrás. Vem trocando passes no setor ofensivo a equipe do Cruzeiro, mas aí a bola sai mais uma vez pela linha lateral. E o Aurélio, de costa para a marcação, entrega a bola ali para o Celestino. Paulinho pela meia esquerda, vem dominando essa bola, levantou a cabeça, vira o jogo pelo lado direito, Neilson dominou, saiu da marcação bonito, ainda Neilson, prende a bola, de costa para a marcação. Esse é o Adílio, entregou, Neilson, cruzou, gira de qualquer maneira ali o Jean-Peter, a bola sai pela linha de fundo, escanteio para a equipe do Cruzeiro. ...18 minutos... Muito pouco, né, para um time que quer, precisa da vitória, chegar ao gol do adversário apenas aos 18 minutos. Olha aí o Neilson, domina. E aí tentou o toque, Aurélio. Evitou a saída. Neilson domina, faz a tabelinha, vai para cima, peita a marcação agora com Lessa. Tenta o cruzamento, rasante. E aí chega a defensiva, corta de qualquer maneira, a bola sai pela linha lateral. Mais um lateral para a equipe do Cruzeiro. Está ali o Neilson para fazer a cobrança de lateral. Procura com quem jogar. Aurélio fica pedindo ali, ele prefere colocar essa bola ali pela linha de fundo para o Adílio. E aí se atrapalhou, né? Bola bateu no Feijão, saiu pela linha lateral. Lateral, mais um lateral para a equipe do Cruzeiro. E emoção para você ligado aqui na FAF TV, Copa Lagoas, galera. Olha, lateral para a equipe do Cruzeiro. Desce todo mundo para a área do Asa. Vai colocar essa bola lá dentro, hein? É isso, toma a distância. Para colocar essa bola lá dentro da grande área, hein? Tô muita distância ali o Neilson.
E ali o árbitro está conversando. Está contando os jogadores, é isso? Olha aí, cobrança de lateral, né, Neilson vai colocar essa bola dentro da grande área. Quem é que sobe? Tira Jean Pita de primeira. A bola sobra pro Paulinho. Olha o Paulinho, tentou sair da marcação, abre a jogada pelo lado esquerdo. Bonito. Olha aí o chute rasante. Fraquinho, fraquinho. A bola sai à direita do goleiro Flávio. Tiro de meta ali para a equipe do Cruzeiro. Com a Aço você tem médico online 24 horas, sorteio de 50 mil todo mês, descontos em cashback, milhares de estabelecimentos e muito mais. Vantagens para você. Acesse asobenefícios.com.br e peça o seu. Olha a saída de bola da equipe do Cruzeiro ali com o Vera Cruz. Entrega a bola para o Neguete. Abra a jogada com o Paulinho. Celestino volta a jogada com o Neguete. Saiu, se atrapalhou. Tira de qualquer maneira o Celestino, colocando essa bola para a linha lateral. É lateral, posse de bola para a equipe do Asa. Chega ali o Everton para fazer a cobrança de lateral. Olha aí o Asa no campo de ataque. Feijão vem buscar essa bola no corredor central. Olha o Feijão. Aí Feijão tentou fazer o toque por elevação. Olha aí, chegada com perigo. Cruzamento raça de Vitor! Pra fora! João Vitor perdeu uma chance na cara do gol. Numa jogada pela lateral ali pelo lado direito. Bruno Menezes recebeu, saiu da marcação bonito, cruzou rasante e o João Vitor perdeu essa bola, passou perto do gol. Olha aí, não se pode perder um gol desse, né, Paulo? Não, e pode fazer falta, vai na bola. E olha aí o Cruzeiro chegando, chega para fazer a defesa ali o Flávio. Quem chegava por ali era o Vitor Paraíba, hein? E era justamente o que eu falei, pode fazer falta. Foi lá 3, 4 vezes, não conseguiu fazer o gol. E numa jogada como essa de contra-ataque aí, uma das primeiras jogadas, né? Porque a primeira foi aos 18 minutos, mas não deu muito perigo. Uma jogada mais clara de gol. Se tivesse caprichado um pouco mais o camisa número 8, o Celestino, no passe, teria saído o primeiro gol pro Cruzeiro. Vai na bola. Olha aí, já vem com o perigo chegando por ali, o camisa número 18. Ali o Rafael Saião. Mas aí a bola ficou com o goleiro Jefferson. Já vem pro jogo a equipe do Cruzeiro. Abra a jogada pelo lado esquerdo com o Paulinho. Domina Paulinho, se apresenta Celestino. Ele prende a bola, prefere voltar a bola mais atrás. Ali com Jair Amaral. É Wilson. Aurélio vem buscar essa bola, procura aproximação. Celestino se apresenta, já saiu a marcação no primeiro bonito. Já passou Paulinho pelo lado esquerdo. É com ele. Paulinho domina, chega ali o Vitor Paraíba para receber essa bola. Sai da marcação no primeiro Vitor, faz o cruzamento rasante, chega para tirar essa bola Nuno. De qualquer maneira, colocando essa bola para a linha lateral, lateral, posse e bola para a equipe do Cruzeiro fazer a cobrança ali pelo lado esquerdo. Olha o Paulinho já cobrado. E aí Amaral tenta o toque para o Celestino, sai da marcação e a bola sai pela linha lateral. 24 minutos jogados. Mudou alguma coisa aí, o Paulo? Olha, o Cruzeiro até que se assanhou um pouco, né? Saiu um pouco mais, o Asa voltou à linha de marcação, né? Que foi a tônica dos 15 primeiros minutos de jogo. Por isso que o Cruzeiro não tinha como desenvolver um futebol mais qualitativo, né? Para conseguir sair jogando com mais qualidade. Então foi nessa hora aí que o Asa dominou o jogo, né? Mas teve 3 ou 4 oportunidades de marcar, não tão claras assim, mas com jogadas bem elaboradas, nas roubadas de bola, né? Nas jogadas feitas individualmente, principalmente pelo João Vitor, camisa número 9, mas
no cara não vai conseguir manter aquela marcação todo o jogo, né? Chegando a 20 minutos, 22, o Asa volta a marcar no seu campo, então o Cruzeiro tem um pouco mais de espaço. Foi assim que chegou aos 18, depois chegou, né, com essa colocada que a gente acabou de falar aí do Celestino. Na cara do gol, era só ter caprichado no passe ali pro Vitor Paraíba, que teria saído o gol. Ele deu com muita força, ficou fácil pro goleiro, para o goleiro Flávio pegar essa bola. Mas assim, o jogo melhora, né? É bom que o Cruzeiro saia pro jogo para que dê uma qualidade melhor, inclusive, para a partida, porque só o Asa jogava nesse início de primeiro tempo. Muito bem. Olha aí o Bruno Menezes, domina essa bola para a equipe do Asa. Abra a jogada. Vem dominando por ali o Everton. Vai carregando essa bola o Everton. Volta a bola mais atrás. Vem dominando essa bola no setor defensivo. Agora com o Nuno. Esse é o Rômulo. Rômulo domina, tentou enfiada de bola para o João Vitor. De costa para a marcação, faz o pivô. João Vitor tentou sair da marcação, a bola sobra ainda para o Feijão. Levanta a cabeça Feijão, cruzamento no segundo pau. Tira ali o Paulinho de cabeça. Olha aí no bate-rebate, a bola vai sobrando novamente para a equipe do Asa. Ih, rapaz, se atrapalhou, hein? Se atrapalhou legal ali o Miguel. Tava sozinho, né, pô? Lá na minha cidade o cara dizia o seguinte: amarra um cordãozinho, porque quando ela escapar você puxa. Porque foi isso que aconteceu, né? O Gabriel ali se enganchou com a bola, deixou ela quicar, e aí quando tentou dominar ela já estava fora do campo das quatro linhas, lateral aí pro time do Cruzeiro. Muito bem. Lateral, posse de bola, tá ali o técnico. Tá parado o jogo porque o Flávio tá sendo atendido lá na grande área, lá, ah, tá certo. O goleiro do Asa. Só para o torcedor aqui, internauta, tava falando e cobrando, né, perguntando aqui. Eu falei Gabriel, porque Gabriel tava na minha cabeça. O Miguel, na verdade, fez essa jogada. O Miguel, que é ex-jogador do Cruzeiro, né, começou nas categorias de base do Atlético Mineiro. Depois teve uma passagem aqui pelo CRB em 2018, 2019. Aí se transferiu para o Fortaleza, tudo isso jogando sub-20. E até 22 ficou lá no Fortaleza, tendo uma passagem também pelo Boa Vista do Rio. Aí foi para Sergipe, Cruzeiro em 2023 e Asa em 2024. O Miguel tem 22 anos, também é um jogador novo, né? O Miguel da Silva, esse lateral aqui que joga pelo lado esquerdo, né, fazendo aquele ala pro time do técnico Rodrigo Fonseca, hoje com o Lucas Del Vecchio. E o Gabriel, na verdade, é o grande destaque desse time do Asa nessa temporada. O Gabriel que acabou com o jogo contra o Inter aqui, foi inclusive falado, né, dentro dos sites do Internacional na Copa do Brasil, onde o time do Asa perdeu aqui no Fumeirão por 2-0. O Gabriel que fez uma belíssima partida. Gabriel Feliciano, que era o lateral que nem hoje está no banco, né? O Gabriel não está no banco. E há rumores que ele já foi, inclusive, negociado com o Internacional, que era o time. E o Corinthians também, paulista, estava atrás do Gabriel. Gabriel que jogou nas categorias de base do Palmeiras, passando também por Ponte Preta, Figueirense, Curitiba, até chegar o Asa em 2024. É um cara novo, né? Tem 22 anos, Gabriel, lateral que se destacou no futebol alagoano nessa temporada de 2024. Muito bem, se for negociado, o Asa perde muito, né, para a Série D, né? Depende, né? Porque depende do din-din, né? Ah, sim. Né? A quantidade de você vender, ou não sei como é a questão, se está emprestado, se é do Asa, se pode vender. Porque aí, fazendo uma boa grana, o Asa também pode dar uma reforçada. E o Miguel não é mau jogador, né? O Miguel tem mostrado aí, nesse esquema do Rodrigo Fonseca, a importância, né, de jogar pela esquerda. Quando ele joga com três zagueiros, ele se transforma num ponta pela esquerda, ajuda muito. O Feijão cola muito no Miguel aqui para fazer esse triângulo junto com o João Vitor. É um jogador também interessante e um jogador novo. Eu acho que se for interessante pro Asa perder o Gabriel pela parte financeira, não custaria nada acontecer. Olha a chegada perigosa do Asa. Chegava por ali o João Vitor, mas o Jefferson foi mais rápido e fez a defesa. Bola rolando na Copa Alagoas e a galera vibrando com o apoio da Prefeitura de Maceió, cidade de todos nós. Olha a saída de bola complicada da equipe do Asa, recuperou Zé Wilson para a equipe do Asa. Saída de bola do Cruzeiro, né? Olha aí, recuperou essa bola o Cruzeiro, sai jogando para o campo de ataque. Aurélio domina, levanta a cabeça, procura aproximação, faz o toque por elevação no campo de ataque pelo lado esquerdo. Vitor Paraíba evitou a saída. Zé, o
Jair Amaral domina, traz jogada por dentro com Aurélio. Se apresenta Neilson pelo lado direito. Ele tentou enfiar de bola, mas a opção mais fácil seria o Neilson aqui pelo lado direito, né? Ele tentou o toque ali para o Lessa, mas aí a bola foi muito forte e o Lessa não conseguiu fazer o domínio. Esse é o goleiro Flávio. Jean-Peter. Vem buscar essa bola ali o Bruno Menezes. Prende a bola, volta mais atrás. Vai trocando passes no setor defensivo, a equipe do Gigante. Olha o Rômulo. Tenta o toque direto por elevação ali para o João Vitor. Chega para fazer a proteção ali o Vera Cruz. E aí escanteio, né? Escanteio para a equipe do Asa pelo lado esquerdo. Bobinhou ali o Vera Cruz, hein, o Paulo? É, e o camisa 4, o Rômulo, levou um baita, né, uma reclamação do Anderson Feijão, porque esse tipo de jogada não é para ser feito dessa forma, né? E o Feijão tinha voltado para o meio para receber essa bola. É ele que tem que fazer esse tipo de lançamento, essa interseção do meio para o ataque, não esses chutões que o Rômulo deu. Mas como bobeou ali o zagueiro Vera Cruz, pela insistência do João Vitor, né? Da marcação do João Vitor, marcando forte ali, terminou se embananando o zagueiro do Cruzeiro e colocando a bola pela linha de fundo. Muito bem, já passamos dos 30 minutos, olha o levantamento na grande área, tira a defensiva, corta alivia, olha o Miguel de primeira, entrega a bola para o Feijão pelo lado esquerdo, domina Feijão, procura aproximação, peita a marcação, cruzamento na grande área, olha o toque de cabeça, mas aí o toque do Jean-Peter o Nuno, se eu não me engano, tirou, né? É verdade. Foi o paredão do Cruzeiro agora, foi o próprio zagueiro do Asa, né? Uma jogada meio que vídeo cacetado ali, olha aí ali, o né? Toque de cabeça. É verdade. Tá aí o toque do Jean-Peter. É, houve uma falta, é. Né? Ele puxou o Jair Amaral. Muito bem. Olha o Celestino, sai jogando apertadinho ali atrás da equipe do Cruzeiro, agora com o Paulinho. Marcação duplíssima. Olha o Paulinho, abusado o Paulinho, hein? Toca errado, recupera essa bola. Olha aí o Bruno Menezes, dominou. Abra a jogada com o Everton pelo lado direito. Cruzamento, a bola explode no Paulinho. Sai pela linha lateral, lateral, posse de bola para a equipe do Asa fazer a cobrança pelo lado direito. Se apresenta ali o Zé Wilson. E é com ele, hein? Zé Wilson domina essa bola, traz jogada por dentro. Faz o toque por elevação, abrindo a jogada pelo lado esquerdo. Ali com o Rômulo. Aí o Miguel. Sai da marcação o Miguel. Chega a marcação forte em cima dele. Ali do Lessa. E o Miguel não desiste não, hein? Lessa de primeira. Tá aí trocando o passe no setor defensivo. A equipe do Cruzeiro. Olha aí o Jair Amaral. Celestino de primeira. Ah, ali foi o Neguete, né? É o Wilson. Jean-Peter. Ih, toca errado, recupera essa bola a equipe do Cruzeiro com o Vitor Paraíba. Olha o Vitor Paraíba, domina essa bola, tentou enfiada de bola, bonito. Adílio domina, abre o compasso, vai bater, explode ali no Nuno. Chegada perigosa da equipe do Cruzeiro, ganhou um escanteio. A ideia foi boa, hein, chute que saiu travado, mas o Adílio ali... Saiu bem da marcação, hein, Paulo? É, e eu não queria te atrapalhar, mas eu ia mostrar como estava o Asa totalmente, só o camisa número 4, o Rômulo, no campo defensivo. Aí o Jean-Peter faz e faz um negócio daquele ali, entrega a bola no pé do Vitor Paraíba. E dá o contra-ataque que poderia ter saído o gol. É, não pode, o Asa todo no campo ofensivo e ele faz uma dessa. Olha o levantamento na grande área, tira a defensiva. A bola vai sobrando com o Aurélio da equipe do Cruzeiro. Pelo lado direito ele domina essa bola. Faz o toque, Aurélio recebe, marcação ali do Zé Wilson, Aurélio domina, procura aproximação, tenta o toque, e aí já subiu a bandeira, né? Chegava por ali o Vera Cruz para fazer o domínio, mas aí subiu a bandeira, impedimento, tava na cara, né, Paulo, esse impedimento já, né? Tava, e bem colocado ali, né, o Arthur Elton Thiago. Eu queria só mostrar, né, a falta que o Didira faz nessa equipe, o próprio Chudo, né, o próprio Gabriel. São três atletas que vêm se destacando, Didira por toda a sua experiência, o Chudo pela insistência, né, pela persistência de jogar com mais velocidade, fazendo aquele trabalho que o Thiaguinho, que a gente estava elogiando agora, o recém-contratado e recém-devolvido ao Coruripe, né, pela equipe do Asa. Então, é bem notável
vê um asa mais volume dentro de campo, marcando muito forte, mas a qualidade naquele passe, né, falta muito, até mesmo o Júnior Viçosa dentro da área, apesar que o Júnior Viçosa passou muito mais tempo no departamento médico em 2024 do que propriamente dentro de campo, mas é uma referência, é um jogador que incomoda uma zaga adversária. Então, esses jogadores fazem falta, tomara que estejam todos bem aí e recuperados, né, para o restante da temporada, principalmente para o Campeonato Alagoano, porque vai ser um jogão de bola, né, o Ibson Melo lá no CSE jogando, quebrando a bola também, vai ser um grande jogo no próximo domingo lá no Juca Sampaio pelo Campeonato Alagoano. É, meu amigo, com transmissão ao vivo da FAF TV. Olha aí o toque por elevação, melhor para a equipe do Asa, recupera essa bola, Everton domina. Tentou o toque ali para o Bruno Menezes, foi derrubado, pediu falta, tá valendo. Tá valendo tudo, ficou sentindo ali o Bruno Menezes e o árbitro teve que parar o jogo, né? Tá sentindo ali o Bruno Menezes. O árbitro vai lá conversar com ele. A equipe médica já fica pronta ali, mas tá tudo bem ali com o Bruno Menezes, já se levantou. Evitou um ataque que seria da equipe do Cruzeiro, né? Foi mala também aí o Bruno Menezes, né, Paulo? Foi, né? E a arbitragem caiu na dele ali. Mas tá tudo bem, graças a Deus, com o atleta. E acabou com um ataque promissor. Já era um contra-ataque, na verdade, né? Pelo meio ali do time do Cruzeiro. Muito bem! Vai dar a bola ao chão. E ali o Neguete. Abre a jogada com o Paulinho. Tenta sair jogando por campo de ataque a equipe do Cruzeiro. Começa novamente com o Neguete. Aperta a marcação ali o Feijão, vem forte. É Ilson. Traz por dentro ali com Vera Cruz. Entrega a bola pro Paulinho pelo lado esquerdo. Na marcação. Chegava por ali o Rafael Saião. Olha o Paulinho. Foi acionado pelo lado esquerdo, saiu da marcação, foi derrubado, pediu falta e o árbitro disse que não foi nada. Ficou reclamando ali o Paulinho. E aí o Jean Peter entrega a bola ali pro Zé Wilson. Anderson Feijão domina. Miguel vem conduzindo a bola pelo lado esquerdo. Se apresenta o Feijão, é com ele. Vem trocando passes. Zé Wilson domina para a equipe do Asa. Rômulo. Tenta enfiar de bola ali para o João Vitor. Tentou sair a marcação, João Vitor não deu. Recupera o João Vitor novamente, hein? Tentou fazer o giro. E aí o Arthur marcou falta de ataque. Posse de bola para a equipe do Cruzeiro. Aí a gente não pode negar que esse jogo aqui é um jogo decisivo, também virou um clássico, né, local e até mesmo, diríamos, estadual, faz parte já do futebol alagoano, essa quebra, essa divisão de torcedor hoje aqui, isso, né? Porque quem não torcia para o Asa, torcia para o CSA e para o CRB aqui em Arapiraca, no surgimento do Cruzeiro, passou a torcer, né, pelo Cruzeiro para não torcer pelo Asa. E aí você vai no chat, daqui a pouco você dá uma passadinha aqui que o bicho está pegando. A guerra, né, no bom sentido, né, a batalha do clássico que já começou, o clássico de domingo no Campeonato Alagoano, como eu falei, né, lógico, a gente não pode esquecer esse jogo daqui, é Copa Alagoas, é difícil, né, é um jogo muito complicado para ambas as equipes que precisam da vitória, como tudo que a gente já falou no início do jogo, mas é inevitável também não citar os torcedores aqui falando no chat justamente do duelo que vai acontecer no próximo domingo lá no Juca Sampaio. É, meu amigo, emoção para você aqui na FAP TV. Olha aí o Adílio, domina pelo lado direito, tenta sair a marcação, prende a bola, se apresenta ali o Neilson. Adílio prende, leva para a linha de fundo, cruzamento! Bola passa por todo mundo. Vai recebendo por ali o Vitor Paraíba, sai da marcação, Vitor invadiu a grande área, abriu o compasso, bateu! A bola vai para fora! Fez tudo certo. Mas na hora da batida, isolou essa bola aí, Paulo. É o que se espera, né, do Vitor Paraíba. Foi contratado para isso, é um jogador que a gente conhece, viu nas categorias estourar, né, surgir nas categorias de base do CSA, fez belas campanhas com o CSA, saiu, né, foi jogar fora e agora voltando, a gente sabe das características do Vitor, espera justamente isso. Agora na hora de tirar o 10, ele quase tira a bola do fumeirão aqui. Não dá assim. Com o Aso você tem... Com a ASO você tem médico online em 24 horas, sorteio de 50 mil todo mês, descontos em cashback, em milhares de estabelecimentos e muito mais. Vantagens para você. Acesse agora asobenefícios.com.br e peça o seu. Olha o Everton, domina a bola para a equipe do ASA pelo lado direito, traz jogada por dentro. Olha aí!
cruzamento na grande área, perdeu a chance o Bruno Menezes, na boca do gol. Ele agradeceu ali o passe. Você vai ver aí na tela o cruzamento perfeito. E aí faltou aquele tiquinho, um cabelinho a mais, hein, Paulo? Faltou qualidade, né? Porque não é nem a função dele, mas que legal que ele chegou na área, né? Nesse trâmite aí dos jogadores de frente saírem de próximo da área. E aí chega um homem surpresa sozinho na marcação, ninguém estava junto dele e quase abriu o placar. Olha a chegada do Anderson Feijão, domina, tentou sair a marcação, melhor ali para o Neilson, faz o corte, tentou sair por baixo, mas ali, marcação forte do Rafael Saião. E aí a bola sai pela linha lateral, lateral posse, bola para a equipe do Cruzeiro. Você ligado aqui conosco, interagindo aqui no nosso chat, vai interagindo aí, a gente vai mandando seu alô aqui durante a transmissão, a Selmo, a Tamires... É, meu amigo, Roberto, todo mundo ligado aqui conosco. É bom demais quando a galera interage. Olha aí, saída de bola do Vitor Paraíba, tentou fazer ultrapassagem, melhor para o Jean-Peter. Entrega a bola para o Bruno Menezes, pelo lado direito, vai conduzindo a bola, vai para cima, peita a marcação. Esse é o Everton, tentou fazer o cruzamento, e ali o Paulinho faz a proteção. Chega o Jefferson ali para fazer a defesa. Olha aí, enfiada de bola, Adílio domina, marcação em cima dele. Bico da grande área, balançou, abriu o compasso, mas aí falta qualidade na hora do chute, né? Falta aquela qualidade aí na hora do chute, faz tudo certo, sai da marcação, mas aí na hora do chute, faltou qualidade ali pro jogador Adílio, que isolou essa bola. Ficou reclamando ali que não tinha ninguém para jogar com ele. Mil pessoas ligadas aqui na nossa transmissão, que bacana. O Semendes parabenizando a nossa transmissão, forte abraço aí pro Mendes, obrigado pelo carinho. Olha aí a saída de bola com o Aurélio da equipe do Cruzeiro. Aurélio, enfiada de bola, vai pra cima com Lessa, pelo lado direito dominou Lessa, levantou a cabeça, vai tentar o cruzamento, olha aí. Traz jogada por dentro, melhor para o Bruno Menezes. Já sai jogando para a equipe do Asa. Aí o Anderson Feijão tentou sair jogando sozinho. E aí a marcação forte em cima dele. A Copa Alagoas está na ITTV, sendo transmitida para 23 estados do Brasil. Para assinar o ITTV, procure seu provedor de internet ou acesse www.ittv.com.br. Escolha seu plano e comece a assistir a Copa Alagoas e muito mais. São mais de 100 canais e filmes e séries on demand para você assistir quando e onde quiser. E ainda o Campeonato Sergipano, a Copa do Nordeste e muito mais. Que beleza, hein? Olha o Feijão. Tentou enfiada de bola ali para o Everton. Paulinho chegou forte em cima dele, escanteio, né? 43 minutos. Vamos chegando ao final desse primeiro tempo. Gostou desse primeiro tempo? Gostei do que vi do Asa, né? Na marcação, faltou aquela finalização para fazer o gol, né? Teve oportunidades, essa última agora com o Bruno Menezes sozinho, chegando como homem surpresa. Mas o volume de jogo do Asa, a marcação forte, impetrada nesse primeiro tempo, né? E os passes no meio campo fizeram com que o Asa tivesse um futebol mais vistoso nesse primeiro tempo. Merecia, inclusive, estar vencendo o Cruzeiro nessa primeira etapa. Olha aí o Anderson Feijão, levantamento para a grande área, a bola passa por todo mundo, né? Neilson faz o corte, a bola vai sobrando com o Aurélio, bem carregando a bola em velocidade, já passou ali pelo lado esquerdo, o Vitor Paraíba é com ele, olha o Vitor, dominou, encarou a marcação, ainda Vitor, sai da marcação no primeiro, na hora do segundo escapuliu. A bola sobra novamente para a equipe do Cruzeiro, Adílio, enfiada de bola, né? Isso! É o que eu tô falando, né? Na hora desse último passo, tá faltando qualidade aí para os jogadores da equipe do Cruzeiro, né, Paulo? É verdade, né? E num contra-ataque desse, o Vitor fez tudo errado. Tinha 3 contra 2, o Aurélio achou pelo lado esquerdo o Vitor, numa condição melhor, inclusive, do que tocar na direita pro Adílio. Era uma devolução, ou até mesmo uma jogada para frente individual, né? Um X1, tentar
passar por cima do zagueiro do Asa, ele fez aquela lambança toda e no final piorou ainda o que o Neilson fez. E o CSE vai vencendo 3-0 lá o time do Aliança no Juca Sampaio e com isso vai assumindo aí, né, com 12 pontos a liderança do grupo A, até porque o Penedense, pelo que eu tô vendo aqui, tá empatado. Vai. Olha, o Miguel domina essa bola, vai carregando a bola pelo lado esquerdo, levantou a cabeça, fez o breque bonito. Não, né? Tava bonito, né? Fez tudo certo também, mas na hora de tirar o 10, né? Subiu a placa ali, viu, Moreno? 3 minutos. Tá certo. Vamos ter aí mais 3 minutos de acréscimos. Vamos a 48. E eu falava da classificação justamente. Se o Penedense, a gente não tem um resultado ainda, parcial, né? Mas se o Penedense estiver vencendo, aí tudo bem, o Penedense continua aí, né, na frente, vencendo o Muricy. Mas pelo que eu sei, tá empate lá. Então, o CS vai. Olha o João Vitor! Girou, saiu da marcação bonito, mas a bola foi por cima do gol. Tiro de meta para a equipe do Cruzeiro. Pode continuar. Então, só no grupo A agora, o CSE passa a ter 12 pontos. Né? Ele estava com 9 na segunda colocação. Passa o Penedense, que fica com 11. E o jogo do Penedense também já está no finalzinho. Daqui a pouco a gente passa esse resultado. Nosso jogo foi o último, às 20 horas. Então, dá tempo de a gente falar ainda dos outros resultados, de ver tabela, classificação atualizada. Tudo isso no segundo tempo desse jogão de bola aqui no Fumeirão. Muito bem. Passamos os 45 minutos, gastando agora os 3 de acréscimo. Olha o goleiro Jefferson. E aí, o tiro de meta do goleiro Jefferson. Pede desculpas ali. A bola sai pela linha lateral, lateral para a equipe do Asa fazer a cobrança. Tá ali o Miguel. Procura aproximação. Não tem ninguém para jogar com ele. Tem o Zé Wilson próximo a ele ali. Zé Wilson se apresenta, ele não quer saber do Zé Wilson. Quer colocar essa bola mais à frente ali pro João Vitor. Sai uma marcação bonita, João Vitor. Enfiada de bola ali pro Bruno Menezes. A bola foi muito forte. Mas sai jogando com o Celestino. Abra a jogada com o Aurélio. Olha o Neilson, vem se apresentando pelo lado direito. Vai trocando figurinhas, Aurélio, Neilson. Agora com o Aurélio. Faz a virada de jogo bonito com o Paulinho. Pelo lado esquerdo por elevação. E aí é obrigado a voltar essa bola ali com o Neguete. 47 minutos deste primeiro tempo. 0-0. Marca o placar aqui no Coraci da Mata Fonseca. Olha o Aurélio. Enfiada de bola. O Paraíba. E aí a bola fica ali com Feijão da equipe do Asa. Jean Peter. Esse é o Nuno. Vai abrir a jogada com o Rômulo. Acho que o último ataque, hein? Boa bola pro Miguel. Olha o Miguel pelo lado esquerdo. Evitou a saída. Olha aí o Asa chegando com perigo. Vem trabalhando a bola com o Rafael. Saiu um cruzamento na grande área. No segundo pau. Chegava por ali o João Vitor. Quando o árbitro José Jaime apita o fim do primeiro tempo. 0 para a equipe do Cruzeiro. 0 para a equipe do Asa aí, Paulo. É, o Asa começou melhor, né? Parecia até que ia dar um volume de jogo constante no primeiro tempo. Foi até os 15, marcando muito forte, marcando em cima, não deixando o Cruzeiro sair. Eu acho que o Cruzeiro sente uma falta de um atleta para jogar com o Aurélio. O Aurélio, quando pega na bola, não tem muito o que fazer, a não ser as jogadas individuais. Essas jogadas que ele faz de um lado para o outro para melhorar a situação. Demorou muito, né, para o Cruzeiro entender essa marcação surpresa do Asa em alta, né, marcando no campo do seu campo defensivo, na sua saída de bola. E só aos 18 minutos do primeiro tempo foi que o Cruzeiro conseguiu atravessar o meio campo. Uma jogada até despretensiosa. E logo depois teve uma jogada com o Vitor Paraíba que poderia ter saído o gol se o Celestino tivesse colocado com açúcar e com afeto. Deu até um passe legal, mas muito mais para o goleiro Flávio do Asa do que o próprio, jogador do time dele, que era o Vitor Paraíba, que entrava na diagonal. Eu sinto falta, né, como eu disse, né, para o Cruzeiro igualar esse jogo no segundo tempo. É ganhar, porque o Cruzeiro perde no meio campo, né, com essa formação aí de 6 homens, né, 4 jogadores no meio campo ali, tá o Menezes, tá o Anderson Feijão, o Rafael Saião, que caiu muito pelo lado direito, mas ora trocava também com o Bruno Menezes no posicionamento, o Zé Wilson na marcação ali, mas no meio campo do Cruzeiro falta alguém para jogar com o Aurélio. Então eu acho que
não sei se ele colocaria o Marcelinho, camisa 17, para jogar. Falo do Adriano Rodrigues, do treinador do Cruzeiro, mas seria uma grande opção para ajudar ali o Aurélio nessa distribuição de bola. Asa foi melhor, teve mais volume de jogo, mas não foi eficiente. Mas se saísse daqui no primeiro tempo com a vitória parcial de um ou até mesmo de dois, porque teve chance, não seria nada demais também. Muito bem, fim de primeiro tempo aqui no Coração da Mata Fonseca, aqui no Fumeirão. 0 para a equipe do Cruzeiro, 0 para a equipe do Asa. Vou mandar um forte abraço aqui para o Francisco Júnior, o Jussier Lopes, ligado aqui no nosso chat, a Maria Rogéria Alves. Deixa eu ver quem mais, o Pedro, o Francisco, o Roberto de Oliveira, o Diego Gomes, também ligado aqui conosco. Toda a galera ligada aqui no nosso chat, bacana demais. Ah, deixa eu ver quem mais, o Edmilson, o Denison, também ligado aqui conosco. Que beleza. O Everton Paz, também ligado aqui com a gente, toda a turma. O Williams, tá ligado aí com toda a sua família, ligado aqui no nosso, na nossa transmissão aqui na FAF TV. Vamos um breve intervalo, voltamos daqui a pouquinho para falar mais deste primeiro tempo entre Cruzeiro e Asa, aqui na FAF TV. Voltamos daqui a pouquinho, vamos ali tomar uma água, voltamos daqui a pouquinho, sai daí não. Copa Alagoas é aqui na FAF TV. Noitada largada, a Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azo tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azo tem de tudo, é benefício de montão. É o completão, é o completão, é o completão. O melhor do Brasil é o cartão Azo, meu irmão. Muito bem, de volta aqui para você, diretamente do Fumeirão. É, fim de papo, fim de primeiro tempo, fim de papo não, né? Fim de primeiro tempo aqui no Fumeirão, 0 para a equipe do Cruzeiro, 0 para a equipe do Asa. Vamos os melhores momentos deste primeiro tempo nos comentários dele. Paulo Lira! Aquilo que a gente falou, né? Quando entramos no intervalo, um volume de jogo do Asa muito grande. Você vai ver só o Asa atacando aí umas 5 ou 6 vezes nesse intervalo aí, nesses melhores momentos. Essa jogada do Rômulo mesmo, né, na chegada ali para chutar a bola sozinho, o Rômulo na marcação. O homem surpresa do jogo foi o Bruno Menezes, que também teve uma oportunidade, mas quem mais atuou, quem mais brigou foi esse aí, o João Victor, camisa número 9, foi o grande destaque do primeiro tempo, né, nesses melhores momentos. Dá para a gente perceber aí toda a briga que ele teve ali no meio da zaga, né? Brigar, aquele escanteio que ele conseguiu ali numa bola perdida, se colocando muito bem, mas está faltando também fazer aquele... Ele faz muito bem o pivô, ele marca muito bem na saída de bola, e quando ele está de costa para a meta do goleiro Jefferson, ele faz direito, né? Ele segura o zagueiro com ele, mas não tem ninguém que chegue para fazer aquele 1-2. E isso é função do Feijão.
né? Até para tirar, quando o Feijão receber essa bola do 1-2 com ele, ele vai com certeza desmarcar. E o Feijão, com a inteligência que tem, com o futebol que tem, e toda a categoria que a gente sabe, vai deixar ele na condição de chutar de frente. Não houve nenhuma dessa. Eu vi ele brigando bastante. Para mim, o destaque do jogo nesse primeiro tempo foi o João, justamente por causa disso, o atacante do Asa, por causa disso. Para o Cruzeiro, falta. Aí você vê aí aquela jogada que eu te falei, né, que eu citei aí, que o Celestino não conseguiu colocar com açúcar e afeto. Deu até um passe legal para o Vitor Paraíba, e no momento que o Asa era melhor, para você ver como o futebol é. Poderia até, inclusive, o Cruzeiro ter aberto o placar aqui, jogando inferiormente. Não conseguiu sair para o jogo, como eu disse e repito várias vezes, né? Já disse isso, mas é um marco dentro do primeiro tempo. Só aos 18 minutos do primeiro tempo foi que o Cruzeiro conseguiu passar do meio campo e conquistou ali um escanteio meio na força, no mandrake, né? Não deu para... Não foi uma grande jogada. A grande jogada foi essa, que o Celestino quase. Só faltou um pouquinho de calma para deixar o Vitor Paraíba numa condição melhor de chutar. Agora, o Asa teve mais volume de jogo, o Asa chegou com mais qualidade, o Asa parece estar com mais vontade de vencer o jogo, tanto é que buscou isso o tempo todo no campo do adversário, marcando, né, com as linhas altas, sem deixar o Cruzeiro sair, e teve umas 3 ou 4 oportunidades, e a mais clara, claro, a do Bruno Menezes, que não tem esse cacuete, né? O Bruno Menezes é um jogador volante que marca muito e sabe sair para o jogo, e você pode utilizá-lo como meia em determinadas situações. Até acho que esse esquema favorece para que ele apareça como ele apareceu. Isso é treinado, isso não é porque o jogador, né? Lógico que o jogador tem uma certa noção, um jogador que já passou por grandes clubes, já rodou no futebol brasileiro, ele sabe que ele pode pisar na área. Agora, isso você vê nitidamente que é treinado, né? Os dois homens que estão na frente saem da área, atraem os zagueiros e chegam por trás. Isso é futebol básico, e o Bruno Menezes chegou muito bem, mas sem aquela categoria na cabeça, aquele cacuete de atacante, perdeu um gol claro, para mim o gol mais claro perdido nesse primeiro tempo. O Asa tem um volume de jogo muito melhor, não vejo o Lucas Del Vecchio, que hoje substitui o Rodrigo Fonseca, que está aqui na arquibancada com a virose, né, a gente já passou essa informação, mudar alguma peça, né, talvez o Flávio, mas assim, o Flávio Souza tem as mesmas características do João. Então, tirar o João agora, tu falou agora há pouco que o cara foi o destaque, tu já quer tirar o cara, mas o Flávio com certeza seria uma grande opção lá para os 15, 20 minutos, caso o João não consiga. Mas o que tem que mudar mesmo no Asa é a postura, principalmente do Feijão, chegando com mais qualidade, chegando mais próximo do João para fazer aquele 1-2. E já o técnico Adriano, eu acredito que se não mudar peça, tem que mudar a postura. Mas eu mudaria a peça, eu botaria alguém para jogar ao lado do Aurélio, que está sempre sozinho, sempre tentando fazer alguma coisa, mas uma andorinha só não consegue fazer verão. O esporte é coletivo, o futebol precisa daquele toque, aquela, diríamos que a movimentação, a colocação para receber a bola, e ninguém desarma, ninguém está junto dele no meio campo para levar essa bola do meio para o ataque, para o Cruzeiro chegar com qualidade. O Celestino até tenta, né? Até vem buscar essa bola para fazer essa... para cadenciar um pouco mais junto com o Aurélio, mas não está sempre ali junto com ele, né, Paulo? Mesma característica do Bruno Menezes, né? Um jogador que marca muito mais forte, mas sabe sair para o jogo. E aparecem como... Essa única jogada que o Cruzeiro teve no primeiro tempo mostra justamente isso que a gente está falando. Celestino ajuda, mas não tem aquele passe, aquele aguçado. Se fosse o Aurélio ali, teria colocado com muito mais categoria para um posicionamento mais fácil para que o Vitor Paraíba... Não desmerecendo o Celestino, que é um baita jogador, sabe sair jogando, é um cara que marca muito, muito importante nas funções, né, táticas aí do treinador Adriano Rodrigues, porque ele recompõe muito bem, marca muito bem e está saindo para o ataque. Não só foi essa, se eu não estiver enganado e você lembrar, você falou umas 3 vezes ele em ação de ataque, não só defendendo. Então, assim, o Celestino poderia ser esse cara? Eu acho que não. Eu acho que precisava ser um cara mais agudo, um cara que quebrasse as linhas, que trabalhasse a bola mais próximo da área com o Aurélio, né? E viesse também, quando o Aurélio infiltrasse, buscar essa bola no meio campo para dar para os atacantes com qualidade. Muito bem, essa é a análise precisa desse comentarista fera, Paulo Lira. E você ligado aqui com a gente no nosso chat, aqui na FAF TV. O Jussier, TV Gipão também, Maria Rogéria, Tarlan, acho que é isso,
Deixa eu ver quem mais. Francisco Júnior, Fabrício. O povo tá brigando ainda aí. É, a galera que tá, CSE. Tá tirando aquela onda. Rapaz, é muito engraçado. É, né? Bom demais a participação da galera. É, a galera tira onda mesmo aqui no nosso chat. E o bacana é isso, a participação de vocês. Quando vocês participam, a nossa transmissão fica ainda mais gostosa. E é bacana demais. Olha só, gente, a Prefeitura de Maceió entrou em campo para apoiar a Copa Alagoas 2024. E quem sai ganhando somos todos nós, amantes do futebol. É isso mesmo. E ó, o cartão Azo. É, com o cartão Azo benefícios de montão. É benefício de montão. Com o cartão Azo benefícios, é benefícios de montão. Acesse o site azosbenefícios.com.br e descubra o que é ser completão de verdade, com o melhor cartão de vantagens do Brasil. Que beleza! Você ligado aqui conosco. Vamos um breve intervalo novamente. Voltamos em definitivo para a segunda etapa desse grande clássico. É Cruzeiro e Asa, aqui na tela da FAF TV. Voltamos daqui a pouquinho. Fique ligado. Noitada largada, a Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. Mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. É o completão, é o completão, é o completão. O melhor do Brasil é o cartão Azul, meu irmão. Noitada largada, a Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova.
é mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. É o completão, é o completão, é o completão. O melhor do Brasil é o Cartão Azul, meu irmão. Muito bem, de volta, agora em definitivo para a segunda etapa entre Cruzeiro e Asa. Parece que as duas equipes não mudaram, né, Pedro? É, eu estou vendo aqui, eu vi inclusive o Adriano Rodrigues fazer uma coisa atípica, né, ir lá no centro do gramado, nesse intervalo aí, conversar com seus atletas. Fora o que conversou lá no vestiário, ainda foi bater um papo com os atletas. Não muda, deve mudar a postura, a gente vai observar, né, dentro desses primeiros minutos como vão voltar aí as duas equipes, e a gente sente, né, que o Cruzeiro tem uma carga muito, muito mais pesada, né, do que o próprio Asa. Lógico, os dois nesta competição precisam da vitória para continuarem vivos, mas assim o Cruzeiro vem de uma eliminação, né, foi, 7 partidas, vai na bola. E a bola rola para você, torcedor ligados aqui na FAF TV. Pode continuar, Fábio. É, só para terminar o raciocínio, né, dizer que o Cruzeiro tem uma carga mais pesada, né, veio de uma eliminação, né, onde jogou 7 partidas no Campeonato Alagoano, foi rebaixado, não está colocado, e o Cruzeiro precisa reagir, né, pelo menos nessa temporada dentro dessa competição, mas o Asa marcou muito bem no primeiro tempo. Vamos ver como é que vai se comportar agora as duas equipes para a gente analisar as intenções tanto do Adriano Rodrigues quanto a do Lucas Delvec. Muito bem, enquanto o Anderson Feijão estava tentando fazer ultrapassagem ali, o Lessa, se eu não me engano, entrou forte em cima do Feijão, ficou sentindo bastante. Tá sentindo ali o camisa número 10 da equipe do Asa? Pintou cartão? Nada disso, hein? Acho pintou, que sim. Pintou amarelo. Pintou cartão amarelo pro Lessa. É, e o Lessa aparece de longe assim com o Jair, pela pegada eu pensei que fosse o Jair, né? Mas foi o Lessa e pintou isso, cartãozinho para ele. Cartão amarelo, primeiro do jogo pro time do Cruzeiro, o Anderson Lessa, camisa 22. Muito bem. É falta para a equipe do Asa fazer a cobrança. Tá por ali o Anderson Feijão na bola. Desce todo mundo para a área do Cruzeiro. Preocupado ali o goleiro Jefferson. Vai autorizar o árbitro. O Anderson Feijão na bola. Perna direita. Atenção, vem para a bola Anderson Feijão. Levantamento. Tira ali o Adílio de cabeça. Olha aí o Paraíba. Vitor Paraíba. E aí levou. Chegou forte ali o Everton em cima do Vitor Paraíba. Ficou sentindo ali na cabeça. Tá forte ali do Everton, né? Mas tá tudo bem ali com ele. Bola em jogo. Lá vem o Neguete. Abra a jogada com o Neilson. Tenta enfiada de bola para o Lessa. E aí levou um tranco o Lessa, pediu falta e o árbitro foi na dele. Falta posse de bola para a equipe do Cruzeiro pelo lado direito. Pega por ali o Feijão. O Aurélio se aproxima com ele. Volta a bola mais atrás. Ali com o Vera Cruz. Olha o Paulinho. Domina Paulinho. Faz o break bonito. Traz a jogada por dentro agora com o Celestino. Esse é o Vera Cruz, tenta o toque mais à frente, aperta a marcação na equipe do Asa. Recomeça novamente a equipe do Cruzeiro. Jair Amaral. Neguete. Esse é o Paulinho, domina Paulinho. Procura aproximação, apertadinho. É obrigado voltar essa bola com Jair Amaral. Esse é o Vera Cruz. A marcação está ali, o Anderson Feijão. Celestino vem buscar essa bola. Recomeça ali com o goleiro Jefferson, apertadinho Jefferson. Sai jogando de qualquer maneira ali para o campo de ataque. Paulinho faz o domínio. Olha o Paulinho. Melhor para o Jean Peter, né? Bruno Menezes. Esse é o Zé Wilson. Anderson Feijão domina para a equipe do Asa. Faz a virada do jogo pelo lado direito. Quem domina agora é o Everton. Deixadinha ali com Rafael Saião. Vai trocando passes a equipe do Asa, vai trocando passes no setor defensivo.
Braba jogada pelo lado esquerdo. Ih, apertou a marcação. Adílio para a equipe do Cruzeiro. Domina, peita a marcação, abriu o compasso. Tentou um toque. Mas recupera ali o Aurélio. Levantamento na grande área. Tira a defensiva da equipe do Asa. De qualquer maneira, a bola vai sobrando novamente para o Aurélio. Melhor para o Bruno Menezes, né? Jean-Peter. Anderson Feijão tentou o toque ali para o João Vitor. Melhor para a equipe do Cruzeiro. Recupera essa bola. Olha o Lessa. Domina pelo meio. Tentou fazer a abertura para o Neilson. Melhor para a equipe do Asa. Sai jogando ali com o Bruno Menezes. Everton. Próximo ali está o Saião. Tentou enfiada de bola. João Vitor. Ih, mas já levantou, né? A ideia foi boa, mas o João Vitor estava em impedimento. E aí, quando levanta a bandeira, o jogo para, né, Paulo? Para sim, mas você já vê uma movimentação diferente em relação ao Feijão com o João, né? Ele pega na bola, já procura para fazer aquele 1-2 que a gente cobrou no primeiro tempo. Achei que o Anderson ficou muito afastado desse tipo de jogada, até mesmo com os laterais. Porque se você coloca dois alas, é para apoiar também ali o meia, fazer aquela triangulação com o atacante. E não aconteceu, apesar das belas chances. Foram muito mais falhas de marcação do Cruzeiro do que a própria criação. Mas a postura do Asa nesse começo de segundo tempo é a mesma do primeiro tempo, marcando com as duas linhas altas, né? Marcando para que o Cruzeiro não possa sair. E o Cruzeiro, naquele velho, jogando por uma bola. Quase o Adílio ali. Se faltasse um pouco mais de tranquilidade, teria armado um belo contra-ataque, até mesmo uma opção de gol nesse começo de segundo tempo. Muito bem, Copa Alagoas é aqui na FAF TV. Quando saía jogando ali o Aurélio, recebeu um cálcio. E aí ficou sentindo, né? E pintou um cartãozinho de novo. É, porque a falta foi por trás, né? Vamos ver se a gente consegue restaurar aí, que o Aurélio foi calçado, né, pelo jogador. Acho que foi pelo Bruno, né? Então vamos ver aqui. Uma saída de bola de velocidade do Aurélio. E parece que foi o Bruno Menezes. Exatamente. Muito bem. E aí o árbitro disse, deixa eu apitar, meu amigo. Olha aí o Aurélio. Moreno, exatamente, só confirmando, tá? Cartão amarelo agora, o primeiro do Asa pro Bruno Menezes, camisa 25. Tá certo. A bola tá rolando aqui na Copa Alagoas 2024 e a galera comemora o apoio da Prefeitura de Maceió com a mesma alegria que comemora um golaço. Olha a saída de bola da equipe do Cruzeiro, em velocidade. Tentou sair a marcação ali, o Vera Cruz, falta em cima dele. Olha aí, amarelou, hein? Amarelou ali para o camisa número 28, Miguel. Tá aí na tela? Puxou, né, o Miguel, né? É, atrasou. Nem, não havia nem a necessidade, tinha um companheiro ao lado, né, para interceptar o ataque promissor do Cruzeiro. Levou um cartão de bobeira ali, o lateral 28, Miguel. Cartão amarelo para ele. Muito bem. Olha aí, Aurélio domina para a equipe do Cruzeiro. Celestino no grande círculo, vem carregando essa bola. Marcação João Vitor. Tenta o toque mais na frente. Olha a enfiada de bola. Saiu bonito, Vitor Paraíba. Mas chega a marcação forte, tira de qualquer maneira ali de trás. E ali o juizão estava ajeitando ali a sua chuteira. Aí o Cruzeiro trocando passe no setor defensivo. Ali o Vera Cruz faz o toque por elevação ali pro Lessa. Mas aí chega a marcação forte do Miguel. E é lateral para a equipe do Cruzeiro. Emoção para você ligado aqui na FAF TV. É Copa Alagoas, galera. Olha aí a saída de bola, vem com ela ali o Aurélio. Domina para a equipe do Cruzeiro, faz a tabelinha com o Celestino. Era isso que a gente estava falando, né? Essa aproximação dos dois. E você observou muito bem no primeiro tempo, né? Quem chegava junto do Aurélio para fazer esse tipo de jogada, de ajuda no meio campo, era o Celestino. Mas falta um pouco mais de qualidade para o Celestino, né? O Celestino tem muito mais poder de marcação e sabe sair para o jogo. Olha a bola. Olha aí o chute de longe do Celestino. A bola vai para fora.
Vai se movimentando mais no ataque aqui pro Cruzeiro, hein, Paulo? É, e você o tempo todo. Quando você não fala no Aurélio, fala no Celestino. Quando não fala no Celestino, fala no Aurélio. Por quê? Porque são os dois atletas que estão ali, né, fazendo as jogadas. Eu vejo assim, sabe? Eu ainda sou daquele que colocaria um jogador para fazer esse tipo de posicionamento. Sei lá, substituía o camisa 7, o Vitor Paraíba, que apesar... Ou até mesmo, né, o Adílio, que nesse primeiro tempo e nesse começo do segundo tempo não vem apresentando um futebol que a gente conhece. Adílio, que também é muito importante para esse sistema ofensivo do time do Cruzeiro, colocaria alguém para jogar ali junto com o Aurélio. Olha a saída de bola da equipe do Cruzeiro, melhor para a equipe do Asa, recupera essa bola. Bruno Menezes traz a jogada por dentro. Olha o Saião, sai da marcação no primeiro. Tentou o toque. Melhor para a equipe do Cruzeiro, hein? Esse é o Lessa. Enfiada de bola para o Adílio. Boa bola! E aí o Jean-Peter, né? Foi preciso e falta de ataque. Jean-Peter, muito bem nos desarmes. E Adílio muito mal, né? É. No domínio, no, né? Domínio da bola. Eu ia até dizer na armação das jogadas de ataque, né? Tirando aquela chegada lá no contra-ataque no começo, logo do segundo tempo, onde ele recebeu a bola sozinho, depois se enganchou e atrapalhou, inclusive, o ataque do Cruzeiro. O Adílio hoje não está naquelas noites inspiradas, né? E por isso que eu acho que é importante um Marcelinho, um camisa 17, que é meia, fazer esse tipo de trabalho ali. Né? Puxava o Vitor Paraíba, botava o Marcelinho caindo mais para o lado direito. Ele também tem essa característica. Então, eu acho que está na hora de mudar. Porque a postura que o Adriano Rodrigues tentou mudar, acredito eu, a conversa que teve dentro do vestiário no intervalo, não está surtindo efeito. A gente vê o Asa na mesma condição, né? O Asa dominando o jogo, tendo mais posse de bola, mais atitude, mais vontade de ganhar, mas falta também qualidade de chegar naquela última bola lá para colocar para dentro da meta do goleiro Jeff. Muito bem! Sendo atendido ali o Jean-Peter, recebeu um tranco ali do Adílio. Mas enquanto isso, deixa eu mandar um forte abraço para toda a turma ligada aqui no nosso chat. A Mirelle, o Fantasmão, olha aí. O Eduardo Vieira, Felipe Nunes, Thiago Gama, Francisco Júnior, Jadson, o Eduardo Vieira, Gabriel, todo mundo ligado aqui conosco. Obrigado pelo carinho, torcedor. E a galera ia bombando aí no nosso chat, tirando aquela onda. Bacana demais, né? É engraçado que ao invés de eles estarem discutindo o jogo, né? A questão, porque o Asa precisa do... O comentarista tá errado, tá certo, o narrador precisa falar, né? Mas então, CSE e Asa. Certo? Aí teve um aqui que disse assim, o Asa tem 7 títulos e o CSE. Aí o outro disse assim, passou aqui, porque são tantos, né? Que passou rápido aqui. Aí eu li rapidamente também. Teve um engraçado que ele disse assim, a única certeza que nós temos é que o Palmeiras não tem título mundial e o CSE não tem a Lagoa. É assim, são coisas que a gente tá rindo aqui, eu acho que o torcedor de Palmeiras nem gosta dessa brincadeira, achando que a gente tá tirando sarro também, mas não, é essa rivalidade gostosa, essa coisa, né, do que vai acontecer nesse final de semana, tomara que não aconteça o que aconteceu de uma outra vez, né, um jogador agredido, né, torcedor extrapolando, mas que o torcedor do CSE faça aquela festa, que eu estava lá no último jogo contra o CSA no domingo, e eu vi uma festa dos palmarinos, né, palmarinos é de União dos Palmares, lá é... Daqui a pouco a gente lembra a nomenclatura, mas dos que moram lá, pronto, é isso que o chat ajuda, né, O cara que mora lá em Palmeira dos Índios vai nos dizer aqui agora, né, como é a nomenclatura do morador. Né? E a gente olha também aqui no Google para ajudar. Mas assim, que o torcedor do CSE possa realmente fazer uma grande festa, receber, né, esse grande jogo. É uma semifinal de competição, um campeonato que está chegando na sua reta final com muita emoção. Tem aí um adversário muito difícil, de muita rivalidade. A gente já vê pelo chat do jogo de hoje da Copa Alagoas, então que tudo transcorra na maior paz, porque eu sei e tenho certeza que a federação vai fazer a parte dela, fazer com que tudo esteja organizado para a gente ver a bola rolar no próximo domingo lá no Juca Sampaio, diante do Cristo Redentor que tem lá em Palmeira dos Índios. Muito bem!
Você ligado aqui com a gente, obrigado pelo carinho, torcedor. Vamos juntos, galera. Tá sentindo muito ali o Jean Pita, hein? É palmeirenses, né? Palmeirenses. Os habitantes se chamam palmeirenses. Olha, pronto, aí. Tá aí. Palmarinos são de União dos Palmares. Tá feita a correção. E lembrando que teremos aí os palmeirenses, que não é torcedor do Palmeiras, é quem nasceu em Palmeiras dos Índios. Aqui, ó. Pronto, é isso aí. Davidson Rodrigo, obrigado, viu? É, a gente chama, o chat corresponde, né? E é exatamente isso que a gente gosta, viu? Muito legal aí a participação de vocês. E que vença, né, o melhor, né, nessa semifinal. E o Asa muda. Sai o camisa 21, entra o camisa 26. Então, o Jean Peter não deu para ele. E entrou o 21, o Cachito. Ele coloca tira um zagueiro e coloca um atacante. Vamos ver como é que vai se comportar, principalmente aí, essa questão do meio campo, né? Porque muda toda a estrutura do time que vinha jogando no 3-6-1. Cachito é um jogador de área, Cachito é um jogador de lado também. Ele faz muito aquele falso 9, né? Acredito eu que o João Vitor continua como um homem referência. E o Cachito pela esquerda vai dar aquele apoio. Era o que estava faltando também, alguém para jogar ao lado do Feijão, fazer aquela triangulação para a bola chegar com qualidade. Bacana demais, olha aí. E aí Amaral entrega a bola mais na frente e tenta sair jogando apertadinho ali atrás da equipe do Cruzeiro. Olha o Paulinho. Volta a bola mais atrás agora com o Aurélio. Olha aí. Vitor Paraíba. Entrega a bola para o Adílio. Dominou marcação dupla em cima dele. Já saiu a marcação no primeiro. Traz jogada por dentro. Aurélio. Volta a bola mais atrás agora com o Neguete. Esse é o Jair Amaral. Vai trocando passes no setor defensivo a equipe do Cruzeiro. Agora com o Paulinho pelo lado esquerdo. Levanta a cabeça, vem conduzindo a bola, toca errado, melhor para a equipe do Asa, que recupera essa bola. E aí o João Vitor foi puxado, pediu falta, o árbitro disse que não foi nada, hein? Vai jogando agora com o Neilson. Olha o Aurélio. Domina, pelo meio, vem carregando a bola, abertura feita para o Paraíba. Vitor Paraíba peitou a marcação, tentou fazer o cruzamento. A bola explode na defesa. Ih, rapaz, olha aí a jogada do Vitor Paraíba. O Aurélio chegou por ali para fazer o domínio, mas aí a bola sai pela linha lateral. Lateral posse de bola para a equipe do Asa. Me permita dizer que eu vou continuar insistindo, né? O Vitor Paraíba hoje também não está naqueles dias, não ajuda o Aurélio. O Aurélio tem um passe aguçado, achou ele agora numa condição tão legal, né? Era só ele levantar a cabeça, tocar. Demorou muito a fazer a leitura da jogada de ataque. Aí o Aurélio depois tenta recuperar a bola numa questão de força. Então é isso que eu digo, aquele atleta que joga ao lado do Aurélio para poder a coisa fluir. E o cruzamento do Vitor Paraíba foi aquele cruzamento de qualquer jeito, displicente, né? É. Colocar por colocar na área. Se ele tivesse levantado a cabeça e, como eu disse, ter feito a leitura correta. Rapaz, o que fez isso. O Everton agora, né? Foi coisa de cinema, né? Isso. É tão raro, hein? É tão raro. Agora ele levou uma sorte, né? Mas foi muito bonito a plasticidade do lance. Olha aí, já vem pro jogo Lessa, foi puxado, foi derrubado e falta em cima dele. Vai amarelar, hein? Amarelou. É, só pode ser pro Cachito, né? É. Porque Cachito que entrou agora, porque se fosse pro Miguel... Já tinha, né? Tá lá, ele na bola, quando ele tá com a mão levantada ali, quando ele virar, eu acredito que a gente consiga ver o... Mas é ele mesmo. Amarelo pro Cachito. Tá certo, falta perigosa para a equipe do Cruzeiro fazer a cobrança. Desce todo mundo para a área do Asa. Preocupado ali o goleiro Flávio. Na bola tá por ali o Neilson. Tá por ali o Paulinho. Saiu da bola, é com o Paulinho. Paulinho perde esquerda, levantamento, toque de cabeça nas mãos do goleiro Flávio. No cruzamento perfeito, ali na marca penal, olha aí o Paulinho, perna esquerda, que levantamento, e aí o toque de cabeça do Veracruz, nas mãos do goleiro Flávio. Olha a saída de bola da equipe do Asa, boa, Vitor na boca do gol, e levantou, não vale absolutamente nada. João Vitor já estava por ali, ficou sentindo esse choque, hein? É, e uma preocupação grande, ainda bem que ele levantou a cabeça ali. Não, tá com os braços levantados, né? Não, pelo menos não desmaiou.
mas foi um choque muito grande com o Jefferson. Eu vi aqui, enquanto você narrava, já que a bola está parada, a Marciara Silva está aqui. Manda um abraço para o Manezão, que é sogro do Vera Cruz. Que beleza. Né? Manda um abraço para ele aí. Um forte abraço para o Manezão. É isso aí. Alô, Manezão, tamo junto. Como é bom ter a sua audiência. Alô, Manezão, com o ASO você tem médico 24 horas, sorteios de 50 mil todo mês e desconto em cashback em milhares de estabelecimentos e muito mais vantagens para você. Acesse asobenefícios.com.br e peça o seu. Além de tudo isso, tem um troféu, né? Isso. É. Daqui a pouco a gente vai escolher o melhor em campo e entregar o troféu cartão ASO Benefício lá na beirinha do campo ao destaque dessa partida. Tá certo. Tá sentindo ali. A gente viu o replay agora há pouco desse lance do João Vitor com o goleiro Jefferson. É, o goleiro Jefferson saiu socando, né? O goleiro sai, quando sai, sai de soco. E aí bateu ali no peito. É um lance casual, né? Não houve maldade, né? Porque a gente viu que o Jefferson, quando sai, ele se choca. É um acidente de trabalho, diríamos assim. Não foi nada que a gente possa crucificar o goleiro Jefferson aí na saída, né, violenta. Mas tá tudo bem com ele lá. Graças a Deus, né? João Victor tomando aquela aguinha e vai voltar para o centro do campo ali para poder voltar, retornar e recompor os 11 atletas em campo do ASO. Muito bem! Já vem para o jogo a equipe do Cruzeiro. Vem dominando essa bola agora com Jair Amaral. Abre a jogada pelo lado esquerdo agora com o Paulinho. Domina Paulinho, procura aproximação, prende a bola. Volta a bola mais atrás agora com o Neguete. Pode observar aqui as linhas bem postadas da equipe do ASO, né? Olha aí a saída de bola perigosa, apertadinho, recuperou a equipe do ASO. Rafael Sayama entregou bonito, atenção Bruno, vem carregando a bola na entrada da grande área, abriu com o passo, bateu, sobrou o Anderson Feijão! Que lindo! Mas não tá valendo nada, mas não tá valendo nada. Levantou a bandeira aí, Paulo! É, preciso ver aí, né, o replay do lance. E aqui na FAF TV você não perde exatamente o que foi que marcou o Wellington, né? É, no chute, realmente, o jogador do ASO estava na frente do goleiro do Jefferson, foi o Cachito. Isso. Né, ele podia ter saído ali para o lado, mas ele realmente tirou o corpo, atrapalhou e estava numa condição irregular. Parabéns aí ao Wellington Thiago, que assinalou e anulou o gol ilegítimo do ASO. Aí. E seria o primeiro gol da equipe do ASO Gigante. E aí o Cachito estava onde não poderia estar, né? Olha aí o Less. Domina essa bola no setor defensivo da equipe do Cruzeiro. A bola sai pela linha lateral. E culpa tudo do Bruno Menezes, né? Que demorou um século para tocar. Ele foi entrando, demorou muito. Terminou chutando errado. E a bola sobrou pro Feijão. Mas o Cachito não teve nem culpa, coitado. Não dava tempo dele voltar e sair da área para poder deixar o jogador dele na condição. Olha o Anderson Feijão! No chute de primeira, a bola sai à direita do goleiro Jefferson. E é tiro de meta para a equipe do Cruzeiro. Olha aí a saída de bola da equipe do Cruzeiro. Ali com o Vera Cruz. Tentou o toque ali para o Adílio. Agora vem com o goleiro Flávio. Passamos os 20 minutos desse segundo tempo. 0 a 0 aqui no Coraci da Mata Fonseca. Todo reformado, bonitão. Olha o Celestino, de primeira para o Aurélio. Volta a bola mais atrás com o Jair Amaral. Aperta a marcação a equipe do ASO. Olha aí o Miguel. Acionou ali o Anderson Feijão pelo lado esquerdo. Domina. Tentou fazer ultrapassagem. Melhor ali para o Lessa. Tira de qualquer maneira ali de trás. E ali o Adílio. Ih, rapaz. Foi forte ali no Nuno. Jogo parado, falta de ataque, posse de bola para a equipe do ASO. Galera participando aqui no nosso chat, todo mundo ligado aqui na FAF TV. Aí o Felipe Nunes, o André, o Barbosa, Jonathan Rafael, a Gabriela, a Marcela Silva, o Guilherme, Thiago Gama, turma toda ligada aqui conosco. Bacana demais ter a sua audiência aqui na FAF TV. Thank you.
Olha aí, o recuo de bola para o goleiro Flávio. Sai jogando, vem para o campo de ataque a equipe do Asa. Olha o Paulinho, domina, recupera essa bola para a equipe do Cruzeiro. Põe a bola no terreno, faz a ligação direta para o Aurélio. Olha o Aurélio, tá sozinho, marcação dupla em cima dele, saiu da marcação e falta em cima dele, hein? Falta em cima do Aurélio, falta perigosa e a cartão amarelo ali para o Nuno. Camisa número 3 da equipe do Asa. Ali o Aurélio sozinho, saiu bonito ali da marcação. E aí o Nuno foi obrigado a derrubar ele, hein, Paulo? Sempre sozinho o Aurélio, né? É a andorinha que quase faz o verão, né? Pois é, mas a gente tá falando desde cedo, né? Precisa de alguém chegar para jogar junto com o Aurélio, porque se tiver alguém que faça essa triangulação, esse trabalho feito no meio campo, ajuda bastante o cara, né? E aí quando não tem, ele tem que tentar sozinho mesmo. E a alternativa foi derrubá-lo. Falta perigosa pro Cruzeiro. Falta perigosa pelo lado esquerdo, tá por ali o Lessa, também o Neilson. Lessa com a perna esquerda, Neilson com a perna direita. Olha aí o Lessa, toma a distância, se prepara, Neilson. É isso. Que é isso. Você pode até fazer assim, Neilson, que é isso, Neilson. Fazer até a rima, né? É a segunda videocacetada dele, né, que rapaz? É isso. No primeiro tempo ele para fez aquela isso. Lambança ali, agora quase bota a bola fora do estádio, meu Deus. Assim não dá, Neilson. Olha aí a saída de bola da equipe do Asa Gigante. Bruno Menezes vem buscar essa bola de costa para marcação, faz o giro bonito, abre a jogada pelo lado esquerdo. Chegamos aos 25 minutos deste segundo tempo, 0 a 0, marca o placar aqui no Coraci da Mata Fonseca. Olha o Everton, já passou Bruno Menezes. Ele prefere entregar essa bola para o João Vitor, tentou fazer o giro. Pediu pênalti, mas o árbitro disse que não foi nada, hein? Já faz a ligação direta agora com o Aurélio. Volta a bola mais atrás com o Paulinho. Aurélio, Paulinho, vai trocando figurinhas do setor defensivo, a equipe do Cruzeiro. Celestino, vem buscar essa bola. Levanta a cabeça, procura aproximação. Se recupunha ali a defesa do Asa. Esse é o Neguete. Aí Amaral abre a jogada pelo lado direito. Sai da marcação bonito ali o Vera Cruz. Celestino pelo meio, no grande ciclo. Faz a jogada, abertura feita pelo lado esquerdo. Agora com o Paulinho. Olha o Paulinho, vai tentar o cruzamento na grande área, na marca penal, toque de cabeça, a bola vai para fora. Quem chegou por ali foi o Adílio, né? Avali, toque de cabeça. E vai mudar o Asa, hein? É, e acabou a paciência do Lucas Del Vecchio, né? Pelo amor de Deus. E sai justamente assim, um jogador que faz o meio, que é o Romarinho, que entra, né, no lugar do camisa 18, Rafael Saião. Entra 17, sai o 18. 17, Romarinho, que é meio atacante. Rafael Saião, que é meio atacante, mas estava mais caído pela esquerda aqui, ajudando no ataque, sai. E o outro que foi substituído é justamente aquela substituição que eu falei para você, que seria natural trocar 6 por meia dúzia. Era o João Vitor. Olha o Adílio, dominou, invadiu a grande área, bateu para fora! Numa cochilada aí na defesa do Asa, o Adílio foi invadindo a grande área. Bateu muito forte, a bola foi por cima do gol do goleiro Jefferson. Tá aí na tela para você. Dominou, invadiu, bateu, mas foi com muita força. E a bola subiu, hein, Paulo? Que grande chance, né? Talvez uma das melhores, né, do jogo. Aquela do Bruno Menezes no primeiro tempo de cabeça sozinho. E essa agora do Adílio. E o outro substituto foi o João Victor. Saiu com a camisa 9 e entrou o Flávio Souza. Não muda muito a característica dos dois, né? São jogadores de área. Jogadores que esperam que as laterais façam as jogadas e cruzem dentro da área. Mas o João Victor ainda tem uma outra característica que o Flávio Souza não tem, que é brigar muito pela bola, muito na defesa e jogar sempre no meio dos dois zagueiros. Mas eu gosto dessa mudança feita pelo Lucas, né, o Lucas Del Vecchio. Só explicando para quem está chegando agora na nossa transmissão, o Rodrigo Fonseca, treinador do Asa, está acometido de uma virose, está aqui na arquibancada, afastado de todo mundo, está bem distante, mas está aqui no estádio.
e hoje substituído aí pelo seu auxiliar, o Lucas Delvecchio. Gostei dessa mudança, né, do Flávio Souza, vai dar um gás, uma oxigenada maior no ataque. Agora eu gostei muito mais da entrada do Romarinho e a saída do Rafael, porque agora o, pelo menos isso, o Anderson Feijão vai ter com quem jogar ali no meio, porque o Romarinho é um jogador que trabalha muito pelo meio. Tá certo. A Prefeitura. A bola tá rolando na Copa Lagoas e a galera vibrando com o apoio da Prefeitura de Maceió, cidade de todos nós. Muito bem, saiu o Flávio, entrou o Flávio Souza, camisa número 29, saiu o João Vitor, camisa número 9, e entra o Romarinho, camisa número 17, e sai o Rafael Saião. Saiu sentindo ali o jogador da equipe do Asa, não consegui ver quem era. Daqui a pouquinho a gente informa, hein? É o Dimar, Kelly. Será que vai dar pra ele ainda? Acho que não, hein? Tá sentindo muito. É o Cachito, né? É o Cachito, né? Isso. Entrou agora no segundo tempo. O Cachito que passou um tempo também fora porque teve um problema na coxa direita. A síndrome da coxa direita tirou o Anderson Feijão, o Júnior Viçosa e o Cachito de várias partidas. O Cachito, inclusive, estava sendo utilizado pelo técnico Rodrigo Fonseca como um falso 9, que ele cai muito mais pelo lado esquerdo, né? Às vezes troca, inclusive, vai pelo lado direito, mas faz esse trabalho de ponta, de extrema, de sair pela linha de fundo, mas atrapalhou bastante nessa, né, condição, porque ele estava substituindo justamente o Júnior Viçosa. E agora sai ali, não dá para ele mesmo, não. Pedro Lucas, volante, vai entrar no lugar dele, camisa número 14, já está aí a substituição sendo feita. Muito bem. Pedro Lucas, então. É, na verdade foi o Miguel, não foi o Cachito, não, viu? Foi o Miguel? Foi. Foi o camisa 28. O Miguel que saiu contundido ali e entrou o Pedro Lucas, que é volante. Beleza. Muito bem. Se parece fisionomia, viu? O Cachito e o Miguel. Tudo franzino, magão, alto, né? Muito bem, jogo parado, posse de bola para a equipe do Cruzeiro, falta ali em cima do Vitor Paraíba. E aí tá saindo, chorando bastante ali o Miguel, né? Tomara que não seja nada grave, né? Entrou Pedro Lucas, saiu camisa número 28, Miguel. Olha aí, troca de passes da equipe do Cruzeiro, volta prendendo a bola mais atrás agora com Jair Amaral. Passamos dos 30 minutos desse segundo tempo, 0-0. Placar justo até o momento, Paulo? É, o que eu posso dizer a você é que me agrada muito esse segundo tempo, porque o Cruzeiro voltou competitivo, né? Agora eu não posso afirmar que o Asa domina o jogo, que tem mais posse de bola. O Asa marca melhor, tem mais ímpeto, mas o Cruzeiro está na partida também, já perdeu uma grande chance ali com o Adílio, então... É um jogo diferente agora no segundo tempo. Olha o Romarinho, sai da marcação, bonito, invadiu a grande área pelo lado direito, o cruzamento passa por todo mundo. Anderson Feijão tentou chegar por ali para evitar a saída, mas a chegada do Romarinho, veloz, insinuante pelo lado direito, foi boa, né, Paulo? É verdade, e assim, a gente estava acabando de dizer que o Adílio teve uma grande chance pelo Cruzeiro, por isso que eu disse que o segundo tempo me agrada, porque o Cruzeiro também está jogando nesse segundo tempo, porque no primeiro tempo eu vi um Cruzeiro muito retraído, muito esperando o Asa no seu campo, e quando ia sair com a bola não tinha como se desvencilhar da marcação forte, né, impetrada pelo técnico Lucas Delvecchio no primeiro tempo, naquela marcação alta em cima ali, mas o Cruzeiro está no jogo sim. Olha o chute de longe, Romarinho, para a defesa do goleiro Jefferson. Abusado Romarinho, hein? Quer jogo, hein? Olha o Paulinho. Abra a jogada com o Vitor Paraíba pelo lado esquerdo. Aurélio vem buscar essa bola, marcação dupla em cima dele. A bola vai sobrando agora com o Paulinho. Olha aí o Paulinho, hein? Chamou a marcação para a dança. Tenta o toque pelo meio. Neilson domina, entrega a bola para o Lessa. Vai invadindo o campo de ataque aqui para o Cruzeiro. Neilson domina, procura com quem jogar, Celestino. Olha, enfiada de bola pelo meio, Cruzeiro chegando com perigo, Vitor Paraíba domina, tentou sair da marcação, abriu a jogada com o Aurélio pelo lado esquerdo, cruzamento, meia altura nas mãos do goleiro Flávio. O time do Cruzeiro tendo uma movimentação maior nesse ataque, agora de pé em pé, né?
Foi isso que eu falei, né? Saindo mais pro jogo, trabalhando mais a bola no meio campo, né? Houve uma inversão agora, o Aurélio caindo mais para a esquerda para que o Vitor Paraíba pudesse participar na jogada no meio. Então já muda taticamente assim, o pensamento, né? O deslocamento faz com que o Cruzeiro consiga achar os espaços vazios dentro das linhas do Asa para poder tocar a bola. Por isso que você está dizendo que é de pé em pé, porque conseguiu realmente fazer uma jogada de efeito. Por isso que eu disse também que gostei que o Cruzeiro voltou mais competitivo nesse segundo tempo. Já vem pro jogo Romarinho para a equipe do Asa. Feita a marcação ali do Paulinho. Olha o Romarinho. Ainda ele prende a bola, cruzamento rasante. Ele tentou enfiar essa bola ali pro Flávio Souza. E aí sem muito sucesso. Aí o Everton para fazer a cobrança de lateral. Olha o Flávio se apresenta. Ele prefere tocar essa bola ali pro Romarinho. Marcação dupla. E aí falta em cima dele, hein? Mas tá valendo, deu vantagem. Cruzamento na grande área, a bola passa por todo mundo. Chegava por ali o Cachito. E aí, lateral para a equipe do Cruzeiro, já cobrado. Olha aí o Vera Cruz. Cachito aperta a marcação. Olha aí, Vera Cruz. Tentou um toque por elevação ali, meio perigoso, né? E aí a bola saiu pela linha lateral, chega por ali o Neilson para fazer a cobrança. Celestino chega por ali para receber essa bola e prefere tocar essa bola mais na frente, ali para o Lessa. E aí jogo parado, né? Falta. Vai pingar a bola na área do Cruzeiro. Chegando por ali o Anderson Feijão para fazer essa cobrança de falta. Chegamos aos 35 minutos deste segundo tempo. Desce todo mundo para a área do Cruzeiro. Quem sabe pode ser o gol agora. Para abrir o marcador aqui no Coraci da Mata Fonseca. Autorizou o árbitro. Anderson Feijão na bola. Cruzamento no segundo pau. Espalma ali o goleiro Jefferson. Saiu firme, socando essa bola. Escanteio para a equipe do Asa fazer a cobrança. Aí chegando por ali o Anderson Feijão. Hein? Sua perna esquerda afiada. Tem a chance mais uma vez a equipe do Asa abrir o marcador. Ajeitando a bola ali o Anderson Feijão. Anderson Feijão, perna direita. Olha aí. Cruzamento, toque de cabeça. Tira ali o Paulinho de qualquer maneira, põe a bola no terreno. Já faz a ligação direta ali pro Vitor Paraíba. Foi atropelado, pediu falta e o árbitro marcou. É falta, posse de bola para a equipe do Cruzeiro. Descubra o que é ser completão com o cartão Azul Benefícios. Diversos benefícios e vantagens em um só cartão. Acesse azubeneficios.com.br e peça já o seu. Olha o Cruzeiro trabalhando a bola ali com o Neguete. Adílio de primeira, entrega para o Vitor Paraíba. Aciona ali o Aurélio de cabeça, tentou o toque ali para o Paulinho. Tá valendo tudo isso não, né? Jogo parado, posse de bola e vai mexer a equipe do Cruzeiro. Vai sim, vai sair o Vitor Paraíba. Acho que cansou, né? Nessa troca aí vai entrar o André, camisa número 9, um atacante, garoto. Né? E para ter inclusive aquele homem mais centralizado, né, dentro da área, até porque ele não vinha jogando com esse atleta fixo dentro da área para ter uma referência. É, e o Adílio agora vai poder ficar na dele ali, fazendo esse tipo de jogada que tá aí, ó. Lá vem o Adílio, peita a marcação ali do Everton. Ainda Adílio, prende a bola, vai tentar o cruzamento na grande área, a bola passa por todo mundo. Chega ali o Rômulo, tira de qualquer maneira ali de trás. Tenta fazer o domínio ali o Flávio. Melhor para a equipe do Cruzeiro. Celestino, a marcação ali o Feijão. No bate-rebate, tentou o toque. Mas aí o Arthur tá dando toque de mão. Ali o Feijão. E na hora que eu ia elogiar essa mudança de postura do time do Cruzeiro, porque eu vi que o Vitor Paraíba entrou no jogo, né? Estava participando mais, principalmente no meio, com o Aurélio caindo pela ponta, né? Vai na bola. Depois... Olha o Adílio, recebeu do Paulinho, cruzamento, meia altura, sobrou! Explode na defensiva! Bateu no André no chute do Lessa. Tá aí no cruzamento, meia altura ali.
do Adílio, sobrou pro Lessa, e aí a bola bateu no André, de Será que ia dentro, rapaz? Eu acho que sim, né? Eu acho que a bola tinha endereço certo, sim. E o André tirou o gol do Lessa. É, meu amigo. Então, eu tava elogiando justamente a postura, a mudança de postura, né? Principalmente do Vitor Paraíba, que é um cara que veio para fazer esse tipo de jogada, né? Jogar bem e reforçar o time do Cruzeiro. E muitas vezes ele destoou, né? Nos jogos que a gente trabalhou, justamente porque não conseguia fazer esse tipo de jogada, não conseguia ajudar. E aí houve aquela troca dentro do campo, né? O Aurélio caindo mais para a esquerda, o Vitor passando mais para o meio, até para confundir a marcação forte do Asa. Aí o Vitor cansa e sai. Aí, é difícil para o comentarista também. Olha, chegamos aos 40 minutos. Daqui a pouquinho a gente vai escolher o craque da partida. E daqui a pouquinho você vai fazer aquela velha caminhada, hein? Olha aí a saída de bola do Cruzeiro, apertadinho, tenta fazer a ligação direta para o campo de ataque ali para o Adílio. Olha o Adílio, Adílio não, esse é o André, domina o André pelo lado esquerdo, peita a marcação ainda ele. Faz a virada de jogo para ninguém, e aí recupera essa bola a equipe do Asa. Ali o Cachito. 39 minutos. Esse é o Nuno. Vem por dentro, vem com Pedro Lucas, dominando essa bola no grande círculo, já faz a abertura da jogada aqui pelo lado direito com o Anderson Feijão, que foi derrubado, mas o árbitro está dando só lateral, né? Lateral, posse de bola para a equipe do Asa. 40 minutos, Paulo. Eu tô tão confuso aqui, rapaz. Vou ser bem sincero. Eu vou jogar a responsabilidade para você e o que você escolher, eu vou na sua, hein? É, comigo não tem esse negócio de dizer se eu tô certo, se eu tô errado. Quem diz é o telespectador, né? E os nossos chefes. Mas assim, eu sou um cara que assumo realmente. Por que eu tô confuso? Porque eu vi alguns destaques na partida, né? Vi o Zé Wilson fazer uma bela partida, marcando muito no meio-campo pelo lado do Asa. O João Vitor, no primeiro tempo, também foi um atleta que se destacou. Na medida do possível, o Anderson Feijão tentou procurar o jogo, mas estava muito sozinho. E do outro lado, eu vi um Aurélio, eu estou nessa dúvida aí, o Aurélio fez uma baita partida jogando sozinho, né? É um cara que pouco erra passe, é um cara que chega na área. Agora mesmo nessa jogada que quase sai o gol, que o André atrapalhou, ele sem bola, ele deu um drible de corpo, abriu a perna para que o Lessa pudesse chegar chutando. Então, é o cérebro. Mas eu gostei também muito do Neguete. O que o Neguete teve que correr, marcar, brigar, lutar dentro de campo contra o João Vitor e agora na marcação forte também em cima do Flávio Souza, está muito regular. Então minha dúvida está entre o Neguete e o Aurélio, camisa número 10. Não sei se a gente pode fazer isso, né? Às vezes o cara que arma a jogada, ele é muito mais beneficiado. O cara que faz o gol é beneficiado, mas o cara que também defende num jogo 0-0, ele também merece levar um troféu, cartão Asa Benefício. Então meu voto vai no Neguete. O Neguete desarmou bem lá atrás, né? Foi seguro, preciso em algumas jogadas de ataque da equipe do Asa. Então, deixa pra votar depois desse lance. Vamos lá. Isso porque mesmo. Aí, se você sai um gol. Vai que sai um gol, você muda aí e aí eu dou o voto de Minerva. Você disse que ia na minha onda. Eu posso ir na sua. Porque o narrador sempre vota naquele que faz o gol, né? Muito bem. É falta perigosa pra equipe do Asa fazer a cobrança. Já passamos dos 40 minutos desse segundo tempo. Preocupado ali o goleiro Jefferson, vai ajeitando ali a sua barreira. Anderson Feijão na bola, perna direita, ele vai ajeitando por ali. Você ligado conosco, obrigado pelo carinho, torcedor. Olha o Anderson Feijão, se concentra para fazer a batida. Desce todo mundo para a área do Cruzeiro. Pode abrir o marcador nessa cobrança de falta. Anderson Feijão, cruzamento, meia altura. Chega a defensiva, corta alivia. E aí vai nele mesmo, né? Meu voto foi Neguete, né? Neguete. Não sei o seu. Vamos lá. Vai no Neguete. Pronto. Valeu pela moral. Muito bem. Tudo certo. Olha aí, lateral já cobrado. Dentro da grande área, sobrou! Nas mãos do goleiro Jefferson. Que defesaça do goleiro Jefferson. Olha aí.
A bola sobrou pro Bruno Menezes. Faltou força também pro Bruno, né? Mas não podemos tirar o mérito aí do goleiro Jefferson, que fez uma grande defesa no contrapé. A bola foi rasteira, difícil. Tá sentindo ali o goleiro Jefferson. A Copa Alagoas está na ITTV, sendo transmitida para 23 estados do Brasil. Para assinar a ITTV, procure seu provedor de internet ou acesse www.ittv.com.br. Escolha o seu plano e comece a assistir a Copa Alagoas e muito mais. São mais de 100 canais de filmes e séries on demand para você assistir quando e onde quiser. E ainda, o campeonato sergipano, galera, a Copa do Nordeste e muito mais. Tá sentindo ainda o goleiro Jefferson da equipe do Cruzeiro. Fez uma brilhante defesa, hein? Que seria o gol da equipe do Asa, do Bruno Menezes. Tudo bem ali com o goleiro Jefferson, já foi atendido. Moreno. Fala, Paulo. Vou dar aquele mergulho, tá? Tá certo. Vou descendo aqui as escadas da arquibancada. Fica por aí, daqui a pouco eu falo com você lá de baixo do gramado do Fumeirão. Beleza. Enquanto você vai fazendo aquele tour por aqui, a placa vai subir, fica atento aí, porque tá agora eu não tô vendo mais nada. Vai subir agora. Beleza, olha a saída de bola perigosa da equipe do Cruzeiro, faz a ligação direta para o campo de ataque. Olha o Aurélio, domina para a equipe do Cruzeiro, vem carregando a bola, faz a abertura ali para o Lessa pelo lado direito, tentou fazer a ultrapassagem, olha aí o cruzamento, a bola sai pela linha de fundo. E tem 7 minutos aí, hein, Paulo? 7 minutinhos, mais 7 minutos de acréscimo. Não sei se valeu tudo isso, mas pelos atendimentos que teve nesse segundo tempo também, né? Olha aí. Toque no campo de ataque, Cachito. Abra a jogada, Bruno Menezes domina pela meia esquerda. Entregou bonito, Flávio Souza. Prende, ainda ele. Pedalou para cima na marcação, entrega a bola mais atrás. Chega para o Pedro Lucas, chuta essa bola em cima da marcação. Bola volta novamente, olha aí. Jogada de corpo ali do Rômulo. Entrega para o Anderson Feijão. Esse é o Everton. E vai mudar daqui a pouquinho a equipe do Cruzeiro. Entra o camisa número 21. Não, 21 não, né? É o 21. O Cássio, daqui a pouquinho, vai entrar na equipe do Cruzeiro. Entra o camisa número 21, Cássio, e vai sair o Lessa. É lateral, posse de bola para a equipe do Asa, fazendo a cobrança. Está por ali o Everton. Vai tomar distância para colocar essa bola dentro da grande área. Muito bem, substituição agora. Entra o 21, Cássio. E sai o 22, o Lessa. Olha aí o levantamento na grande área, sobrou pra fora! Eu não acredito no que eu tô vendo. A bola pingou na frente dele, dominou e bateu pra fora. O Cachito perdeu uma chance incrível agora. O que seria o primeiro gol da equipe do Asa? Na boca do gol, meu amigo. Olha aí o Asa saindo no campo de ataque. Chega a defensiva, corta, alivia e falta, né? O árbitro marcou falta. E aí vai pingar a bola na área novamente na equipe do Cruzeiro. Você ligado aqui conosco, obrigado pelo carinho, torcedor. Anderson Feijão na bola, sempre ele. Preocupado ali o goleiro Jefferson da equipe do Cruzeiro. Desce todo mundo para a área do Urso. Olha o Anderson Feijão. Toma a distância. Olha aí de longe. É isso. É isso. A bola isolou e foi para fora.
Tá aí o lance que o Cachito perdeu. Ele dominou, mas aí na hora do chute ele escorregou, né? Olha aí o lance para você conferir no replay. Cachito perdeu a chance de abrir o marcador nesse finalzinho do segundo tempo. Olha a saída da equipe do Cruzeiro com o Paulinho. Domina Paulinho. Faz a ligação direta ali para o Aurélio na marcação. Ali o Pedro Lucas. Apertadinho Pedro Lucas, a bola explode ali no Aurélio, sai pela linha lateral e a lateral. Posse de bola para a equipe do Asa. Emoção para você, torcedor, ligados aqui na FAF TV. Chegando aos 49 minutos. Vamos a 52. Olha o Paulinho. Abre a jogada com Adílio. Tentou fazer ultrapassagem. Chega ali o Everton cortando essa bola. E é lateral para a equipe do Cruzeiro. Chega por ali para fazer a cobrança. O Paulinho. Forte abraço para toda a turma aí. O Fantasmão, o Cristiano Marques. O José. E aí falta de ataque, né? Posse de bola para a equipe do Asa Gigante fazer cobrança. Tá me escutando, Paulo? Tô sim. Gostou desse segundo tempo? Gostei. Gostei do que vi. É aquilo que eu falei antes, né? É, o fato do Cruzeiro voltar para o jogo mais competitivo, trabalhando bem a bola, mesmo com a marcação forte do Asa impetrada no primeiro e no segundo tempo, mas só o Asa teve posse de bola no primeiro tempo e o Cruzeiro igualou o jogo. Talvez até o resultado... Agora que eu falei no primeiro tempo, que se o Asas tivesse saído vitorioso no primeiro tempo, seria justo. E foi 0-0. Mas o resultado desse segundo tempo foi 0-0, com muita justiça, né? Porque ambas as equipes perderam gols, né? Tiveram oportunidades claras de fazerem os gols e não conseguiram fazer. Então, pelo segundo tempo, foi realmente uma bela partida, um belo clássico, muita disputa no meio-campo. Mas, com toda certeza, né? Um resultado que não vai ajudar nem a Cruzeiro, nem a Asa, praticamente fora aí das condições de chegar à segunda fase da Copa Alagoas. É uma pena, né, não termos um representante de Arapiraca brigando lá nas semifinais da competição. Muito bem. Estamos chegando. Passamos dos 50 minutos desse segundo tempo. Vamos a 52. Olha o Cruzeiro com Adílio. Domina Adílio pelo lado esquerdo. Peita a marcação. Chama a jogada por dentro. Aurélio dominou, levantou a cabeça, faz o toque por elevação pelo lado direito. Vai trabalhando a bola no campo de ataque a equipe do Cruzeiro nesse finalzinho. Aurélio, sai da marcação, enfiou bonito, chega a marcação forte por baixo, a bola vai sobrando, Celestino. Já passou, Paulinho é com ele. Paulinho domina, procura, Adílio, linha de fundo, dominou, tentou sair da marcação ainda ele. Olha o Adílio, marcação dupla, sai da marcação, abre o compasso, bateu, rasante, fraquinho. E ainda Adílio. Evita a saída, cruzamento, chega a defensiva, corta ali via, a bola sobra novamente para o Adílio. Sai da marcação no primeiro, se atrapalhou, ainda Adílio, cruzou! E aí o escanteio, né? Ah não, tá dando tiro de meta. A verdade aí, tá dando o quê, hein, Paulo? Ele deu tiro de meta, né? Os jogadores ficaram reclamando ali, a comissão técnica do Asa também, tiro de meta para o Asa. Tá certo. Tem jogador caído ali do Cruzeiro. É o Adílio, né? Cansou, né? Correu bastante. E eu reclamei que o Adílio não tinha participado, porque o Adílio é um jogador que participa muito, né? Naquele X1, na linha de fundo, fazendo aquelas jogadas, né? De ponta. O Adílio não foi muito bem, mas dos 20 minutos, dos 15 minutos, né? Mais ou menos entre 15 e 20 minutos, começou a aparecer mais, trabalhar mais o jogo dele, que é aquela de ir para cima do adversário, fazer essas jogadas de linha de fundo. Tá aí o Adílio também. Quando o árbitro José Jaime apita o fim do jogo aqui no Coraci da Mata Fonseca. 0 para a equipe do Cruzeiro. 0 para a equipe do Asa. Um resultado que não é nada bom para as duas equipes, né? E aí, os torcedores vão saindo meio chateados, porque gostaria de uma vitória hoje da equipe do Asa, porque mesmo com a vitória do Asa, o Asa ainda... iria depender de um tropeço da equipe do CSA no, na última rodada. Tá chegando por ali o Anderson Feijão.
E vamos com ele, Paulo Lira. E numa condição que estava bastante cansado, também não era para menos, né? Correu bastante, tentou, lutou, mas não era esse resultado que vocês queriam. Prazer falar contigo aqui, Feijão, boa noite. Prazer é tudo meu, exatamente, né? O resultado que nós queríamos, a gente queria a vitória. Mas não é fácil, cara, porque nosso time é um time que é o time que não vem jogando. Então é ser certo, nós íamos sentir um pouco a dificuldade física, nós íamos errar. Nós tentamos, infelizmente, né, esse empate é muito ruim para nós, mas acontece. O que importa é que o professor deu minutagem para nós, para a gente poder também ajudar, quem sabe, que no final de semana aí os meninos que não estão bem jogando, os titulares. Não foi fácil, mas é isso aí, futebol é isso, pelo menos a gente tentou até o final. Agora é pensar no CSE, que é nossa guerra. Vou falar em minutagem, tenho certeza que o torcedor que veio hoje aqui, o que está assistindo a nossa transmissão, fica um pouco preocupado, porque você veio de uma lesão, já voltou bem nos dois jogos, né, que aconteceram, o Inter e também o CRB. Hoje jogou aqui 90 minutos e mais os acréscimos, Feijão, pronto para o final de semana, para encarar, inclusive, outro clássico, outra pedreira, mas é outra competição nessa semifinal? Exatamente, estou pronto, sim. É claro, como eu falei, a dificuldade é grande, eu vou errar, mas não vou deixar de tentar. É claro que é muito difícil vir de uma lesão que incomodou bastante, muita dificuldade, mas é que eu falo sempre, cara, o que importa é a gente estar aí para ajudar. Agora um clássico muito importante, uma semifinal, terceiro ano consecutivo que a gente vai para uma semifinal, então é focar neles agora, sabe que vai ser uma guerra lá, mas está todo mundo preparado para buscar essa final e mais uma final com asa. Prazer falar contigo. Prazer, nosso. Um abraço. Feijão aqui, ó, destaque da partida também, correu bastante, está voltando de lesão, mas o destaque está aqui. Esse troféu aqui, obrigado, viu, Rodrigo? Rodrigo Zaga aqui, nosso delegado da partida, representante da Federação Alagoana de Futebol. Todo mundo aposta, eu só queria pedir só um favor para os amigos, que a nossa câmera vem lá de cima. Eu quero essa foto, viu? Porque eu estou entregando aqui o cartão, é troféu, cartão Azul Benefício, mas é por causa da imagem mesmo que vem lá de cima. Inclusive, eu queria que você pegasse aqui, Neguete, e apontasse lá para cima, porque a câmera vem de lá, isso aí. Por que craque hoje? Eu vou te falar. Ó, o Aurélio jogou muito. Zé Wilson também fez uma bela partida, mas a gente viu lá de cima que a briga toda hoje, a luta, o grande duelo foi você contra o João Victor no primeiro tempo. No segundo tempo, com a entrada do Flávio, também manteve uma regularidade, conseguiu segurar o Asa no primeiro tempo e no segundo também. E o Cruzeiro deu uma melhorada. Parabéns pelo teu troféu, cartão Asa Benefício. E fala um pouquinho desse jogo, apesar que não foi bom para o Cruzeiro esse empate contra o Asa na Copa Alagoas. Boa noite. Boa noite, agradeço a todos vocês da imprensa aí. Obrigado pelos votos. Eu acho que o Cruzeiro mudou a chave um pouco tarde, infelizmente, essa é a verdade. Sabíamos da dificuldade que iríamos enfrentar aqui hoje, nos preparamos durante a semana, sabíamos da qualidade da equipe do Asa e hoje, graças a Deus, conseguimos anular os jogadores deles. Acho que não só eu que estou de parabéns, acho que toda a equipe. Acho que essa garra, essa dedicação tinha que ter tido bem antes. Foi por isso que eu falei que se eu tivesse como repartir aqui, eu ia dividir por vários jogadores, mas você foi realmente o grande destaque. O que pensar agora da temporada, né? O Cruzeiro que está fora das semifinais, inclusive rebaixado, não tinha vencido, nem venceu nenhuma partida jogando no Campeonato Alagoano. E agora eu sei que terminando a Copa Alagoas, o Cruzeiro também para por aí. O que pensar da própria carreira, você é de onde, veio de onde? Fala um pouquinho aí da tua história, já que tu é o craque, eu vou te dar essa moral aí. Pois é, infelizmente é um primeiro semestre muito diferente. Não só para mim, acho que para todos da comissão técnica, atleta, até para o próprio Cruzeiro. Acho que ninguém nunca viveu isso aí que o Cruzeiro passou. Infelizmente, não tem explicação. Acho que não vai acontecer isso mais. Mas temos que ter cabeça boa. Eu fico à disposição do presidente, à disposição do clube, para estar ajudando no segundo semestre, caso queira, entendeu? Quero voltar a deixar o Cruzeiro onde eu peguei. Essa é a minha meta. Eu não saí de casa à toa. Sou vencedor, entendeu? E fico à disposição. Eu sou mineiro, eu sou natural de Belo Horizonte, meu último clube foi o Tocantinópolis. Ah, pessoal da tua família, tá todo mundo assistindo nesse exato momento, né? Manda um abraço para ele e para toda Minas Gerais, a terra do pão do queijo. Tá sim, eles não perdem um jogo. Um abraço, pai, um abraço, mãe, tamo junto. Valeu, obrigado. Levanta teu troféu mais uma vez aí, ó, pra galera fotografar, pra filmar, pra tudo. Neguete aqui, ó, grande destaque do jogo de hoje nesse empate em 0-0. Com você, Moreno. Beleza, merecido aí, grande craque do jogo, Neguete. Vem pra cá, Paulo, porque daqui a pouquinho tem os melhores momentos. E aí a gente vai fazer os comentários em cima desse segundo tempo. Muito bem, então tá certo. Você ligado aqui com a gente, vamos um breve intervalo, voltamos daqui a pouquinho pra falar desse segundo tempo de Cruzeiro e Asa. Voltamos daqui a pouquinho com os melhores momentos, não sai daí não, galera.
Foi dada a largada. A Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. É o completão, é o completão, é o completão. O melhor do Brasil é o cartão Azul, meu irmão. Muito bem, de volta aqui diretamente do Coraci da Mata Fonseca, fim de jogo, um empate aí que não foi bom nem para o Cruzeiro nem para o Asa, né? E para falar desse segundo tempo com os melhores momentos aí na tela para você ligado ainda aqui no nosso chat ao vivo, chamar ele novamente, né? Nosso comentário. Dá para botar outro comercial aí não? Deu aquele pique. Mas ele veio no As pico. Escadas do Fumeirão. E o nosso BNG vai pagar o lanche. Quer dizer, a nossa FAF TV é estrutura, né? Ela dá uma condição pra gente se alimentar também. Mas por essa subida e descida, o BNG que vai pagar o jantar lá em São Miguel. Que beleza. Antes de passar aqui os melhores momentos, olha, a Prefeitura de Maceió entrou em campo para apoiar a Copa Alagoas 2024. E quem sai ganhando somos todos nós, amantes do futebol. Com o cartão Azul. É benefícios de montão. Acesse o site asosbenefícios.com.br e descubra o que é ser completão com o melhor cartão de vantagens do Brasil. Tá pronto agora, Paulo? Mais ou menos, né? Eu acho que eu preciso fazer uma andadinha na Praia do Sobral ali em Maceió. Mas tô pronto. Você quer o quê? Vamos passar os melhores momentos? Isso. Desse segundo tempo. Já tá na tela aí, ó. Tá na tela aí pra galera. E aí a gente vê... um Cruzeiro mais competitivo no segundo tempo, né? Como eu falei. Um Cruzeiro que teve, inclusive, oportunidades de chegar ao gol. Teve uma bola lá com o Adílio, que foi... né? Deixa eu só pegar teu microfone aqui. Quando tu for falar, eu te passo, porque esse aqui tá falhando. Deixa eu passar aqui, Benichê, por favor. Então, assim, o Adílio, né? Vai passar aí. O Adílio teve algumas oportunidades no primeiro tempo. O Cruzeiro não veio a campo, não estava bem postado. A marcação muito forte do Asa fez com que ele não conseguisse sair para o jogo no primeiro tempo. Mas no segundo tempo mesmo, com o Asa repetindo o posicionamento de defesa, de ataque, né? Marcando em cima no campo do adversário. O Cruzeiro soube sair, soube tocar a bola, soube trabalhar o jogo. O Aurélio se destacando, saindo para o jogo. Pena que a gente cobrou o tempo todo. Eu não vi, assim... vi essa mudança forçada agora do Cássio no finalzinho do jogo, mas acredito, claro, o treinador é ele, mas acredito que o Adriano deveria ter pelo menos colocado o Marcelinho para jogar, né, para ajudar, tentar ajudar o Aurélio ali. O Vitor Paraíba, muito apagado no primeiro tempo, mas no segundo tempo, quando inverteu com o Aurélio, começou a ajudar mais, aí não aguentou mais, né, tinha cansado, foi substituído. Foi uma mudança meio que forçada.
mas a gente não viu assim exatamente um Cruzeiro querendo ganhar a partida, a não ser com algumas peças individuais. Tipo o Neguete, né, que jogou muita bola e a gente, inclusive, o presenteou com o cartão Asus Benefício, dando aí o troféu de craque do jogo. O Asa, é muito mais fácil falar do Asa nessa partida do que de falar do Cruzeiro. Porque o Asa, como eu disse, né, havia uma preocupação muito grande com essa competição, com a Copa Alagoas. Porque se o Asa não conseguir passar pelo CSE, o Asa vai ficar pelo caminho em 2025. Vai ter toda aquela questão do ranking, tudo aquilo, né? Tem o terceiro colocado também, que disputa uma vaga na Copa do Brasil com o campeão da Copa Alagoas. Mas por esse empate, o Asa já praticamente dá adeus à classificação. Não sei matematicamente, porque tem os outros jogos que vão acontecer, mas se a gente for a fundo mesmo, dá para perceber que o Asa se complicou bastante. E, inclusive, parece, pelos números que vimos durante a partida, que o Asa está fora. Então só resta agora passar pelo CSE no Campeonato Alagoano, ser o segundo colocado, né? Porque ele passando indo para uma final, ele já tem o título de vice-campeão, vai disputar a final com o CRB ou com o Murici, e aí sim ter um calendário vasto em 2025, que eu acho que é isso que todos os clubes pensam, né? Lógico, pensam em levantar a taça, mas também é importante garantir calendário para o outro ano. Isso bate de encontro a planejamento, questões financeiras, questão de parceiros, de patrocínios, de tudo isso, e de cotas também, né? Muito importante jogar uma pré-Copa do Nordeste, que cai um din-din. Muito importante entrar numa Copa do Brasil. O Asa usufruiu muito bem desse ano de 24, onde pegou o Internacional, lotou aqui o Fumeirão, patrocinadores, cadeiras, ingresso lá em cima, mais de R$100. Então, é a horinha de fazer o dinheirinho, inclusive para o restante da temporada, que é o que eu acho que o Asa vai fazer com toda a grana que entrou nesse início de ano para tentar o acesso na Série D. Mas precisa mudar muita coisa. Isso a gente, né, procurar contratar alguém que também trabalha a bola com o Anderson Feijão no meio campo. Eu acredito que de centroavante o Asa está bem servido, porque ainda tem o Júnior Viçosa se recuperando, tem o Chudo, tem o Didira, são atletas que fizeram falta hoje, mas é bem normal que ficassem fora justamente por causa da grande final que ele vai ter nesses dois jogos, nesses dois confrontos, que na verdade são três confrontos, né? Vão ser três jogos seguidos contra o CSE, só que dois valendo pelo Campeonato Alagoano na semifinal. Então, assim, eu vi um jogo muito movimentado. O Asa seria o dono do primeiro tempo e empataram Cruzeiro e Asa no segundo tempo. Mas isso não quer dizer que o Asa, por estar aí com 2-1 na minha cabeça, ele teria sido o vitorioso do jogo. Talvez se fizesse o gol no primeiro tempo, né, perdeu. Eu disse, inclusive, numa jogada que você me indagou, que esses gols poderiam fazer falta, e fizeram para o Asa. Porque no segundo tempo o jogo foi muito igual, mas eu gostei da postura mudada pelo Adriano, fazendo com que o Cruzeiro ficasse competitivo. E para quem veio aqui, para quem assistiu pela FAF TV, ter uma bela apresentação de duas equipes, que são equipes fortes do futebol de Alagoas. Muito bem! É, meu amigo, análise aí do nosso comentarista Paulo Lira, aqui na FAF TV. É isso aí. A gente agradece demais a sua participação, a galera ainda comentando aqui no nosso chat, o Emanuel Pereira, o Frank, o Elvio Rocha, Cristiano Marques, o Gleidson também, o José Neves, todo mundo ligado aqui conosco, o Thiago Andrade, galera ligadaça aqui no nosso chat ao vivo, na nossa transmissão. É isso aí, que beleza. E aí, vamos lá? Vamos embora? Vamos embora. O troféu foi bem entregue, eu acho que o Neguete fez aquela, né? E como eu brinquei com ele lá, a divisão, né? Se a gente pudesse repartir, ou então trazer mais uns quatro, né, Asa Benefício? Porque fica difícil pro comentarista e também... Às vezes não, né? Às vezes tem um atleta sério que dentro de campo se destaca ao ponto de a gente não ter nem como votar em outro. O Flávio mesmo, já entreguei troféu ao Flávio, o Souza, dele entrou na partida, modificou o jogo, fez dois gols, né? Como são muitos jogos que a gente fala, não lembro exatamente qual foi o adversário, mas eu lembro. Então, assim, hoje ficou difícil pra gente, porque o Aurélio fez um belo jogo, o Neguete fez um belo jogo, o Zé Wilson fez um jogo
muito, muito, né, compacto ali, ajudando bastante na marcação, principalmente no meio campo. E tiveram outros destaques também na partida, mas é, o Negueto, na minha opinião, foi o merecedor hoje do cartão Aso Benefício, né, do troféu craque do jogo, cartão Aso Benefício, justamente pelo contexto, pelo resumo da obra. Até o Jefferson, rapaz, fez uma defesa ali que livrou o time dele de perder. Então, um pedacinho do troféu também vai para o Jefferson. Beleza, então é isso aí. A gente agradece a sua participação, a sua audiência. E ó, amanhã tem mais, hein? Tem mais jogos. Estaremos em São Miguel, né, Paulo? É verdade. Deixa eu tomei de novo o microfone da sua mão, justamente para dizer que fiquei muito feliz e muito surpreso. Eu já vi você trabalhando na FAF TV, já assisti um pedaço do jogo, mas a gente vai muito específico no que vai ver e não vê uma narração assim. É muito bom. Tem uma pessoa nova chegando à nossa equipe, né? Eu digo nossa porque eu já estou nela já faz mais de... desde 2018. Então, assim, é muito legal ver uma pessoa surgindo para a crônica esportiva e fazendo um trabalho muito legal como você fez. Fiquei muito feliz e surpreso, né? E honrado também de estar ao seu lado nessa transmissão. Parabéns ao Moreno, que vários jogos venham aí para que você progrida mais ainda dentro da nossa equipe e conseguir almejar aí, conseguir fazer o que você realmente pensou quando aceitou a proposta aí do nosso coordenador, o nosso Alberon Filho, tá certo? Um abraço e amanhã nós vamos estar juntos, em dose dupla, começando em São Miguel à tarde, na sua terra. Muito bem, o prazer é todo meu trabalhar com grandes profissionais aqui como vocês, grande Paulo, prazer imenso trabalhar ao seu lado e com essa equipe técnica que traz qualidade de imagem e som aí para vocês que estão nos assistindo aqui pela FAF TV. E é isso aí, amanhã tem mais, amanhã tem Dimensão Saúde e Céu, logo após Coruripe Zumbi, lá na cidade de Coruripe, no estádio Gerson Amaral, e você vai acompanhar tudo isso aqui com a gente, com a FAF TV. E ó, beijo do Moreno, a gente se encontra, valeu turma, obrigado pelo carinho. Copa Alagoas 2024 é aqui, na FAF TV. Valeu turma! Boitada largada. A Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Aso tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão